Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 270. Após um piripaque geral nas máquinas aqui, consegui deixar tudo em ordem. Ontem era muito tarde, mas muito tarde. Tive que voltar backup e quebrou. Cara, até o jogo do cavalinho quebrou, pra vocês terem ideia. Até o jogo do cavalinho quebrou. Cara, foi o caos. Foi simplesmente o caos. Mas tamo aí. Porra, cara, dói demais, assim. Eu sempre comento aqui, eu começo a montar a live, subir a live. Não montar, né? Que eu começo a montar a live pelo menos 2 horas antes da abertura da live. Mas colocar a live de pé, eu começo 30 minutos antes da live. Então eu reboto o computador, entro no Windows... Aí eu começo a testar todas as coisas, né? É teclado, é Stream Deck, é microfone, câmera, o próprio OBS, troco a data, testo as trocas de telas, tem que testar tudo. Tem um checklist e leva 30 minutos para fazer. 30 minutos total. Aí, na verdade, leva 20 minutos. Aí nos últimos 10 minutos, né, eu sempre termino 10 minutos antes, que aí vou lá, dou aquele pulo no banheiro, pego um chá, um copo d'água, tudo pra ficar tranquilo, testo a iluminação, arrumo a iluminação toda. Então nos últimos 10 minutos é o tempo que eu tenho pra respirar, pra tá pronto aqui na hora que dá 8 da manhã, eu tá pronto pra live. E ontem simplesmente cheguei, botei a máquina no Windows, puf, não logava mais. Cara, não saia da tela, ela, tipo, dava blur na tela e não logava. Cara, aquilo foi me dando uma paura, que eu não consegui nem entrar no computador, foi dando uma paura. E eu tentando de tudo pra ver se eu conseguia entrar na máquina. Chegou uma hora, não teve mais como, né? Aí eu tive que capitular. Aí tamo aí, mas deu certo no final das contas, né? Aí, cara, nossa, tinha uma porrada de reunião ontem, apresentação, discussão com dev, bom com... Dia, nossa, Bitcoins, cara. Bom dia, Bitcoins maximalistas tóxicos. Bom dia, Bitcoiners maximalistas tóxicos do bloco. Antes fosse, Thiago BTT, mas aqui no bloco a gente foi arranjar de ter chibento, velho. Antes fosse ter Bitcoiner maximalista tóxico aqui, né? Mas veio um chibento... Mas a gente convive com o que tem, né? É, faz parte. É o que tem. É, paciência. Já queria deixar um salve aqui pra galera que deixou seu follow. Kelvia, obrigado pelo follow. Yuri Romano, Renan Ferreira, Harry Silva, Muri Edux e Maras Carneiro. Obrigado aí pelos follows. Tamo junto. E o Renan Ferreira deu um resub aí, deixou 8 meses. Obrigado aí pelos 8 meses, viu, Renan? Tamo junto. E a galera que chegou cedo aí no chat, né? Rodrigo RCM, bom dia. Crypto Ninjas Cool. Edilson, meu xará, bom dia. Doutora Anne Morales. Afonso Neto, bom dia. Cromoler, bom dia. O Elber tá por aí também, bom dia. Naki, bem-vindo, Naki. Quanto tempo, Naki? É, Mai Maeda tá por aí logo cedo. Mai Maeda, bom dia, Mai Maeda. Milton Amâncio tá por aí. Cadê Afonso Neto? Thiago BTT. Thiago BTT, bom dia, né? Os Maximalista Talks. Manuel Belém, bom dia. Junis TV. Bitburger, obrigado pelo gatão, mas você precisa passar no seu oftalmologista e arrumar os seus olhos aí, dar uma regulada aí que o bicho tá pegando, mano. Pois é.
Obrigado, Manuel Belém. Valeu pelos 13 meses. 13 meses juntos aqui. Obrigado pela força. Muito obrigado. E lembrando, recados, né? Assim que chegarmos a 450 inscrições, a gente abre o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para que você possa exercer a sua autonomia, a sua soberania neste universo cripto. Que a gente tem que lembrar sempre: exchange não é carteira. Porque na exchange, suas criptomoedas, seu Bitcoin, as suas altcoins, suas meme coins, shitcoins, o que for, ela pode ser confiscada, pode ser hackeada, pode ser bloqueada. E além de tudo, se você não é dono da chave privada, você não é dono das criptomoedas. Você deixou na mão de alguém, e esse alguém vai fazer o que ele bem entender, né? Tem os que são mais bem intencionados e tem os que são muito pouco bem intencionados aí com as criptomoedas alheias. Então, por isso que a gente faz o sorteio aqui para incentivar que você exerça aí a sua soberania neste universo cripto, e é a melhor maneira. É a melhor maneira, né? Vamos combinar. Além de aniversário de inscrição, é aniversário de nascimento. É hoje, Manuel Belém. Um aniversário, parabéns, meu caro. Parabéns, ó, Manuel Belém aí. Me desejar aí muitas felicidades, muita saúde, sucesso, fortuna, fortuna de amigos, de bons relacionamentos e dinheiro também, né? Fortuna econômica é uma das fortunas possíveis, mas que também conta muito. Manoel Belém, parabéns aí de coração. Obrigado mesmo por estar sempre com a gente aqui. Tamo junto. Ah, e bom, já dei recado, já. Bom, vamos lá para o Paga Marreco antes que eu comece com a pauta, porque tem coisa interessante que eu queria passar ontem e quebrou. André Julião, bom dia, bem-vindo aí. É, só não vai revelar o serial number, né? Isso é experiência. É experiência acumulada, Manuel. Experiência acumulada, né? Muitos quilômetros percorridos aí, é muita experiência acumulada. Pois é, pois é. Vamos lá pagar marreco. Tô na tela certa? Tô na tela certa. Perdi o mouse, meu Deus. Bom, a gente ficou de ver aqui a variação da curve, se ela estaria positiva ou Ed, negativa na aula de estamos de hoje. olho PQ, não tivemos o MC ontem. Será a praga do concorrente? Será a praga do concorrente? Cara, sem brincadeira, ontem foi revolução das máquinas mesmo. Na madrugada de segunda para domingo, um dos servidores, ele resolveu dar pau. E eu tive que dar um jeito de resolver aí. Eu fui dormir às 5 da manhã. Fui dormir 5 da manhã. Aí beleza. Dormi 5 da manhã, acordei, fui lá, preparei putz, tinha um monte de trampo da Convex para fazer, um monte de coisa que eu tinha que ver dos devs. Preparei tudo. Arrumei toda a minha parte da manhã. Aí deu 11 horas da manhã. Comecei a montar, na verdade deu 11h30, era mais de 11. 11h30 eu comecei a montar a live e fui mexendo nas coisas da live. Beleza. Então, o servidor estava tudo já de pé no ar, as coisas da Convex estava tudo certinho, encaminhado, porque eu tinha uma porrada de reuniões depois da live. Tinha uma porrada de reunião. Encaminhei tudo, deixei tudo certo. Então, comecei a montar a live, montei, separei os links, estudei, preparei tudo. Tá. Aí a gente almoçou, voltei 1h30 da tarde. Rebuto a máquina, vou pro computador da live, né? Pra subir a live. Efetivamente, aí deu pau no computador. Então ontem foi rebelião das máquinas total, assim. Todos os computadores que me circundam resolveram dar problema. E esse aqui, especialmente, cara, foi por causa da. Eu descobri depois, foi por causa da câmera. Ele tem um auto-update que eu, infelizmente, não consigo controlar. Updateou e quebrou tudo. E hoje ela fez um update de novo aqui, mas não quebrou o computador, né? Mas tá tudo certo agora. Sorte que eu faço backup, né? Sorte que eu faço backup. E aí eu restaurei a máquina baseado num backup mais antigo, né? E aí beleza. Escolhi uns backups para trás aí. Até a internet caiu ontem. Até a internet. Cara, esse concorrente é praga, mano. Porra, Junice. Né? Oh, segura a bronca aí, cara. Eu sou inofensivo, velho. Sou inofensivo aí, ô Concorras. Sou inofensivo, mano. Né? Mas beleza.
Passado ontem, cara, quando eu tava na última reunião com a galerinha lá, com os devs, eu tava assim, velho, eu não vejo a hora dessa segunda-feira se encerrar, porque essa segunda-feira ela tá desde ontem e eu não consegui ainda terminar essa segunda-feira, né? Na verdade, eu praticamente não terminei o domingo, né? Pois é, restaurei pro Big Bang. E aí eu subi a live agora. Cara, aí foi, putz, essa parte que é dose. Windows, eu faço backup. Eu faço backup, fato. Faço backup, tem um HD de backup conectado aqui. Tem backup automático. De vez em quando eu vou lá e tiro um backup, crio o ponto de recuperação. Porque, cara, é o Windows, né? É o Windows. Aí ontem, quando eu subi tudo, eu ainda olhei para ver se eu subi a live ontem, né? Ontem à noite. Subi a live inteira. Beleza, olhei lá a tela dos cavalinhos, estava tudo certo. Fui subir os cavalinhos hoje. Cara, o arquivo JavaScript dos cavalinhos tá corrompido, cara. Corrompido. Meu Deus, eu falei, não é possível. Ainda bem que dos males foi só esse. Eu não sei o que mais corrompeu. Mas, putz, não tá funcionando a live. Tá beleza. Mas corrompeu até o bagulho dos cavalinhos, cara. Aí, sorte que ele tá lá no GitHub. Cavalinha código aberto. Fui lá, baixei o arquivo do JavaScript lá. E beleza. O Windows XP não tem erro, né, Dani? Não tem erro, porque o Windows XP ele já é o bug, né, na verdade. Ele já é o bug. É, então, o Bitburg, a live, o problema todo, eu rodava a live no Mac. Ela funcionava no Mac, né? Beleza. Mas o problema é que o Mac que eu tenho, ele é lento e ele superaqueceu no calor. Ele superaqueceu e a máquina derreteu, cara, né, rodando a live. E o Linux, ele tem uns problemas aí com drivers. E tanto o OBS do Mac quanto o OBS do Linux, ele não comporta alguns plugins do OBS para Windows. Não comporta, não funciona. Então, assim, infelizmente, o OBS ele funciona melhor no Windows. Precisa de um Mac M1. Então, não posso, Bitburger, porque eu uso Linux e não dá para meter um Linux no Mac M1. Ele não tem dual boot. Eu não consigo meter nem um Windows, nem um Linux lá. Então, assim, não tem como. Eu gostaria, eu gostaria. O Mac M1, cara, todo mundo fala super bem e tal. Mas essa mudança de processador dele. Levou para o espaço a possibilidade de colocar outros sistemas operacionais. Então aí já é, Elvis. Então vamos lá, a gente ficou de ver a variação da CRV, que rufa os tambores. Ah, tocou o tambor, nossa, que não ia tocar. Muito.07% negativo. Cara, a galera deu até sorte de não ter a live pelo jeito, hein? A galera deu até sorte. Negativou. Tá negativo, ó lá. 57% apostou em negativo, 43% apostou em positivo. Então, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Tá pago. Galera aí, vai, vai que vai, né? Lembrando que quem conseguir ficar até o final da live de hoje vivo, a gente vai ter o sorteio aí de Satoshis, né? Os 2.270 Satoshizinhos em comemoração ao episódio 270 de hoje. Sorteio acontece no final da live, a gente tem sorteio de Bitcoin diário aqui no Morning Crypto. Sorteio de Bitcoin todos os dias. E antes de entrar na pauta de hoje, tem uma coisa que eu queria compartilhar com vocês, que é o search.edios.com. Search.edios.com. Bom, eu fiz um bot novo. Subi. Que esse bot faz? É o sobrinho do Marcelo, tá? Ele baixa todas as transcrições automáticas lá disponíveis no YouTube, porque eu não faço a transcrição na mão, né? Você tá maluco, pô. Tem a live da sexta-feira, vamos combinar. Pô, mano, se tem uma coisa que eu faço aqui é falar, né? Então, Junis, obrigado aí pelos 7 meses. Valeu pelos 7 meses. Tamo junto, brigadão.
Então, esse bot, ele... Nossa, o bot ficou maluco. Que, mano, o que que tá acontecendo? Os bots estão tudo doidão. Obrigado de novo, Junis. Obrigado de novo. Tamo junto, valeu. Foi duas vezes, vai duas vezes. Paulo Varasquim, bom dia. Então, olha só, esse bot, ele baixa as transcrições automáticas lá do YouTube, considerando... Ah, se deu sub três vezes. Valeu, valeu mesmo. Valeu mesmo. Aí, vai colocar o bot novo, ele ganha o sorteio. É, não, é outro. Esse não tá. O sobrinho do Marcelo não vai estar aqui na live assistindo. O sobrinho do Marcelo, ele trampa... Ele trampa de manhã aqui. Aí, o que ele faz? Ele vai lá no YouTube, baixa, procura o canal, baixa todas as transcrições de todos os vídeos que tem transcrições disponíveis, monta um banquinho de dados e sobe essas transcrições no site search.edios.com, né? Esse site que está na sua tela. Então, quando a galera chega perguntando, pô, Ed, qual live que você falou tal assunto? Eu nunca sei, né? Eu nunca sei. Agora, vocês vão poder encontrar pelas coisas que eu falei. Tem que considerar que o cara que faz a transcrição lá do Google, né, o Mário Vergara, que trampa lá no Google, ele não transcreve daquele jeito bom que a gente fala, nossa, cara, que transcrição maravilhosa, que, pô, que transcrição linda. Mas assim, ele acerta muitas vezes. Muitas vezes ele acerta. Então fala aí, chat, uma coisa que vocês... Vamos tentar achar uma live com um assunto X. Manda aí no chat um assunto aí pra gente ver se acha. Então vocês vão achar pelo que eu falei. Não pelo que tá indexado pelo YouTube, pelo que tá indexado... Vocês vão achar... Bunda do Ed. Pô, cara. Não tem bunda. Não tem. Eu não... Você não vai achar isso. Eu não vou pesquisar isso. Não vou pesquisar isso. Será que você conseguiu pegar fake Toshi? Fake Toshi, não. Fake Toshio. É, então, ele pegou... Ó, o tradutor, ele achou fake Toshio, né? Então, assim, como você tem que levar em consideração na pesquisa... Você tem que levar em consideração que ele vai procurar do jeito que o tradutor, principalmente palavra em inglês, né? Do jeito que ele vai... Então, vamos lá. Vamos lá, ó. Melhor parte. Aí, o que, que eu fiz? Antes de fazer o banco, montar esse banco de dados, eu fiz o seguinte. O link, ele leva exatamente para o momento do vídeo em que eu falo essa frase. Ou o sobrinho do Marcelo é inteligente pra caramba, tá? Ó aqui, vamos pegar essa aqui, por exemplo, do episódio 185, que eu falei, cara, esse aqui é o fake Toshio, vamos ver. E aí, vai carregar o YouTube? Qual que é seu problema? Ah, já sei o que que é, tem uma extensão aqui. Deixa eu dar um F5. É a extensão dos cavalinhos que sacaneia o YouTube. Vai. Normalmente era, né? Agora o YouTube não quer entrar. Cara, esse aqui, o fake Toshi. Olá, mano! Olá, cara! Ele pega direitinho, mano! Ele não dá só o vídeo. Ele manda pro momento exato em que eu falo. Que mais? Vamos pegar a Luna. Quando que eu falei de Luna? Putz. Vamos falar de Terra, Luna, Cosmos. Vamos falar. A Luna deu um salto. Provavelmente aqui é Luna. Moira trouxe a Luna bombou. Aqui, vamos ver, a Luna bombou. Como ele colocou, a Luna bombou. Tá
talento, não YouTube. Não é bruxaria, é tecnologia. É, já era pra ter carregado. É o YouTube, cara. O YouTube tá... trouxe pra gente. E a Luna bombou. E a Luna bombou. Olha lá. De valor, tá? A Luna bombou. Cara, já é open source? Então, Afonso Neto, esse buscador que eu uso aqui, ele é open source. Esse buscador aqui, ele se chama Search XNG. Esse buscador. Que, aliás, tem alguma coisa que quebrou aqui, teve alguma atualização, porque era para estar com o logo do bloco aqui. Ele tava com o logo do bloco, que voltou alguma coisa aí. Pode ser cache, sei lá, pode ser cache da máquina, mas era para estar o logo do bloco. Então, a ideia disso aqui, Bored Apes. Vamos por Bored aqui, ó. Bored Sailor. Veio Bored Sailor. Bored Sailor. Vamos procurar Apes. Veio Paper, não. Vamos procurar Apes. Cheapest Energy. Como será que ele vai trazer Bored Apes, hein? Como será que ele traduziu Bored Apes? Vamos colocar Bored Apes. Cara, ele não traduziu certo. Ele não traduziu certo. Será que a gente acha por Bored? Como será que ele vai traduzir Bored, hein? Pra gente achar. Boa pergunta. Apes, eu queria achar Apes. Como será que ele acha Apes? Equipamento e velocidade apesar da banda. Falei do Manuel bem apessoado. O legal foi apesar que teve outras. É que, cara, essas palavras em inglês, no meio das palavras em português, eu vou falar que ele pode dar uma sacaneada, viu? Será que ele coloca Ape? JP Morgan. JP Morgan. Eu acho que ele já tem um Ape. Nossa, cara. Lembrando que o Jape aí, o Ape. Tô falando de... Certeza que eu tô falando de Bored Ape aqui. Cara, vai ser Ape. Certeza que ele vai botar Ape. Ele traduzindo EPS pro inglês, cara. O Nak falou, eu acho que ele já tem um Ape. Acho que ele já tem um Ape. Mesmo, né? Acho que ele já... Bobear tem mesmo. Olha lá, acho que já tem um Ape. Foi, é Ape, Ape ferrou. Ape ferrou. É tenso. https://search.edios.com. Tá com logo? Ah, então é meu cache aqui. É meu cache aqui que quebrou. Ele pôs Ape. O Ape ficou zoado. Embora aí, baseado no seu Bored Ape. Ah, é Bored Ape, mano. Olha só. É... Bored Apes virou Bored Ape. Bored Apes virou Bored Ape. Putz, mas é, cara, assim. Ele pegou. É a tradução do YouTube, cara. É a tradução do YouTube. Aí não tem o como, né? Ele baixou a parada e trouxe lá a tradução do YouTube. Né? Aí pronto, né? Dani, obrigado, Dani. Valeu, 4 meses já, caraca, mano. Parece que foi ontem que você apareceu aqui, Dani. Meu Deus, obrigado pelos 4 meses. Então, galera, tá aí. Cara, você pode procurar pelo nome de quem vocês quiserem. Craig. Lawsuit against Craig Wright. Vamos falar do Craig. Craig Wright. Tá aí. A gente vai achar um monte de coisa. Né? Talvez uma maneira de atualizar o transcritor com os termos. Lá no YouTube eu acho que não tem. Eu acho que lá no YouTube não tem. Porque o que ele faz, o que eu faço toda vez que eu subo o vídeo pro YouTube, eu habilito lá, eu coloco o idioma e deixo ele transcrever. Porque eu não tenho a mínima condição de subir a transcrição de tudo que eu tô falando lá. Pô, o vídeo da sexta-feira teve 5 horas, né? Impossível. Aí, eu mando o bot baixar. Eu falo, ó, tem transcrição em português? Tem. Baixa.
sobe pro banco de dados, arruma o link, né, pro momento da fala, tudo, porque vem o timestamp, né, da fala, lá no arquivo de transcrições, vem o timestamp, igual o arquivo de subtitle. Quem já mexeu com subtitle aí pra vídeo lá dos DVX da vida, sabe do que eu tô falando. É que eu faço, eu monto o link do YouTube, converto o timestamp, adiciono lá, aí eu subo por banco de dados já com o título, com a URL do momento em que tem essa fala. Né? Então deu super certo, fiz lá no final de semana, ficou bem legal. Mas, por exemplo, quer saber, putz, quando que o Ed falou da EIP-1559? Vai lá, põe 1559, ó, vamos falar de EIP-1559. Vocês vão achar. Vamos falar de Ethereum. EIP-1559. Olha lá, olha lá, olha lá. Vamos falar de Ethereum, vamos falar de EIP-1559. E aí vai. Tá? Irashid, obrigado pelos 14 meses, Irashid. Valeu pelos 14 meses. Então assim, galera. A pesquisa... Balão Galinha... Pô, cara, tem Balão Galinha, mano, episódio 265, 267, tem Balão Galinha. Então pode balaongalinha@sats.edios.com. Teve balaongalinha@sats e tem Jorge o Balão Galinha, cara, eu não sei o que as coisas que eu falo aqui, mano. Multicórnio prateado, touro centauro e tal, e tem o Balão Galinha. Então, isso... Jorge o Balão Galinha. Pronto, olha lá. Cara, vocês vão achar, putz, um monte de coisa aí. Das lives mais antigas. O cara querendo fazer Balão Galinha, episódio 223. Aprender a fazer Balão Galinha. Vamos aprender a fazer Balão Galinha no episódio 223 do Morning Crypto. Né? Assuntos aleatórios, educação. Sobre assuntos aleatórios. Aprender a fazer Balão Galinha? Vamos encher o saco. Eu não sei o que é Balão Galinha. Cara. Busca, Zinho. Sai propaganda. Então é isso. Se eu dou atrasada de 5 segundos... Não, ele... Eu pego o timestamp que vem lá no arquivo do... No arquivo que vem... Né, da transcrição que vem lá do YouTube, eu pego aquele timestamp e monto o link direto com ele mesmo. Eu não cheguei a atrasar, a tirar 5 segundos. Não cheguei a fazer. Você acha que seria interessante tirar mais 5 segundos do tempo? Porque ele está no tempo exato, assim. Vocês acham, chat, que tirar 5 segundos da fala aí faz sentido? Takushi, o link? search.edios.com. Era pra estar com o login aqui, cara. search.edios.com. Tá? Mas tá aí, então. Tá? Cara, olha, literalmente, tudo que eu falei, considerando aí, né, obviamente, considerando os erros de transcrição do Google, mas a gente tem que considerar também que o Google tem um... Cara, a transcrição do Google é a melhor que tá tendo, né? A transcrição do Google é... Vamos combinar? Que se tem alguém que vai saber transcrever o vídeo, é o Google. Qualquer outro sistema de transcrição que plugue aí, eu não sei se vai conseguir a qualidade do Google, né? Eu acho que a do Google vai ter a melhor qualidade do mercado. Então, assim, tem que confiar. Né? Não tem que confiar. Ele trouxe aí, literalmente, tudo o que eu falei... que está disponível em todos os vídeos de todas as lives, o que está disponível, o que tem transcrição, ele baixou, jogou no banco de dados aqui e colocou. Né? Então, tá aí. É uma maneira de encontrar os conteúdos, pelo menos, mais facilmente, né? Aproveitem aí, fica à vontade, pode usar search.edios.com. Blockchain? Será que tem blockchain, cara? Desse jeito? Porra, veio uns blockchain sim, cara. Vem blockchain. Será que esse blockchain, ele pegou o Ricardo falando?
Será que é fala do Ricardo? Como a segurança do Block Shine, mas não é... fala do Ricardo, cara. Mano, ele trouxe as falas do Ricardo. Dessa mudança em elementos como a segurança do Block Shine. Nossa, cara, trouxe. Ele trouxe os Block Shine do Ricardo, cara. Trouxe os Block Shine do Ricardo. Tá aí, então. Trouxe. Tem Block Shine. Putz. Tem. Achou Block Shine do Ricardo, cara. Ah, bom. Tá valendo, né? Tá valendo. Então tá aí mais uma ferramenta aí pro bloco. Search.edios.com. Eu tirei ele fazer buscas gerais no Google, para não ficar ocupando o buscador aqui com outras coisas, então eu limitei ele para as buscas apenas nesse banco de dados aí que eu subo para o buscador, né? Coloca Leprechaun. Mano, eu tenho certeza que vocês estão procurando as coisas aí e estão pedindo para colocar Leprechaun. Leprechaun, assim, não tem com N. Porra, tem Leprechaun, cara. Episódio 226. Cara, o YouTube... Mas... If you're using... Pô, aí entra o Ed, né? Entra o AD. Porra, tem Leprechaun. Mano, Dani, tá de brincadeira comigo, né? Porra, cara... Você tá de brincadeira comigo. Pois é. Pois é. Né? Pois é. Aí, eu ainda... Assim, eu queria colocar uma busca semântica mais elaborada. Tipo, pra ele fazer relacionamento entre palavras, que inteligência artificial e tal. Mas, assim, o mais barato pra eu botar isso pra rodar direito ia ser uns $40 por mês. Saca? $40 por mês. Não dá. Ainda não dá para bancar $40 por mês para eu colocar uma busca semântica, alimentar um banco. Eu ia ter que montar uma outra estrutura de site e tudo. Então, assim, não rola. Então, por enquanto, tá uma busca full term. É uma busca pro termo inteiro, para as palavras inteiras. É um banco de dados, é um select que ele faz no banco de dados e traz o que está lá no banco. Então, basicamente é isso. Traz as palavras, alimenta o banco de dados, eu mando fazer a busca nas palavras e ele mostra para vocês. É isso, não tem inteligência nenhuma além disso, né? No futuro, caso a gente consiga evoluir essa história, eu gostaria de baixar todas essas bases de textos e jogar num servidor que faça busca semântica. Botar uma inteligência artificial, usar, por exemplo, o Apache Sol, o Lucene... Ou, sei lá, qualquer outra ferramenta aí para fazer o Elasticsearch. Pode até ser um Elasticsearch da vida também, né? Mas fazer busca semântica, que ele correlaciona as palavras. Pode ser OpenIA, né? Aí ele vai correlacionar as palavras, correlacionar as frases. Aí você vai... Sabe aquela busca que você faz no Google? O que é Leprechaun? E aí o Google vai atrás e todo mundo que falou sobre o que é Leprechaun, aí ele vai, correlaciona a parada e traz pelo conteúdo, né? Então, não tem ainda, né? Tá simples, tá evoluindo. É o sobrinho do Marcelo, vamos falar que é jovem aprendiz, né? Eu vi vocês colocando aí no chat. O sobrinho do Marcelo ainda é jovem aprendiz, mas é o começo. Bota Lambert. Ah, mano... Porra, sério? Porra, chat. Mano. Lambert Child. Lambert falou do canal. Lambert. A Lamberg do Red Carpet. Foi suave até, né? Talvez a mais pesada tenha sido essa. É isso. Vai, YouTube. Qual que é o seu problema, mano? Anda, YouTube. O Elber falou que o canal do YouTube bateu 1K. Bateu 1K lá. Nossa, pegou. Aê. Lambert. Era o Elber, cara. Era o Elber. E ele falou Lambert, mano. Pro Elber. Não vou colocar Bitburger. Parei. Vou pra pauta de hoje. Você já tá alastrando já a parada. Já tão alastrando.
WB400 é capaz de ter bastante coisa de WB400. Vai ter cavalinho, vai ter Irashid. Se botar Irashid, vai aparecer Irashid, né? Vamos falar de governos reguladores, vamos falar de Argentina, F Argentina, SEC, vamos falar de golpes, vamos falar de hacks, vamos falar de... que mais aqui? Governar é hack, né? É hack mesmo, F. Vamos falar de piadinhas, piadolas, memes das comunidades dos bitcoiners. Vamos falar de Tether. Só que Tether e videoconferência. O que, que tem a ver a Tether com videoconferência? Vamos falar de metaverso nas universidades. Vamos falar de Tether em universidades. O Elber falou, pesquisa, patos, ela deve usar os patos aí de... Tem comando no chat para ferramenta nova? Não tem, Cromoler, não tem. Não tem. É, aí teria que integrar, teria que fazer um outro bot que quando digitasse alguma coisa no chat, aí tipo busca, e aí ele batesse lá no buscador e trouxesse o conteúdo. Eu nem sei se tem bot para isso. Bot que faz pesquisa no Google, por exemplo, ou bot que faz pesquisa em buscador e joga no chat da Twitch. Eu não sei. O que dá para fazer, isso eu posso fazer já, ó. Eu posso, por exemplo, colocar um comando que é só tipo exclamação busca. Saca? Um exclamação busca, esse dá para fazer rapidão aqui, ó. Antes de entrar na pauta, aqui, ó, vou criar um custom command. Vou criar um comando novo, vou chamar de busca. Busca, aí eu vou pôr aqui, ó. https://. search.edios.com. Ó, já foi. Solta uma exclamação busca aí. Já foi. Exclamação busca já tá rolando. Então, exclamação busca, HTTPS, search.edios.com. É o que dá pra fazer. Rápido, assim, porque não tem... Seria legal um que você, por exemplo, dá exclamação busca, coloca o termo, e aí ele traz a busca e joga no chat os episódios, né? Pô, ia ser legal isso, ia ser bem legal. Mas talvez fosse também fazer um spamzinho nervoso, né? Se fosse fazer uma parada dessa. Sei lá. Mas tá aí, de qualquer maneira, por via das dúvidas, exclamação busca, e só tem que lembrar da regra. Se talvez... termos em inglês, tem que dar uma portuguesada, né? Precisa aportuguesar a parada, porque é o cara que faz a transcrição lá do Google. Né? É o cara que faz a transcrição lá do Google. Tá? Mas tá, então vocês vão encontrar tudo, sem restrições da live. Tudo sem restrições da live inteira. Tá aí. Tá feito. Vambora, então. Tem muita coisa pra fazer ainda hoje. E a gente tem que percorrer essa pauta aqui. F Argentina. Se liga. Na Argentina existe um negócio chamado dólar blue. O que é o dólar blue? O dólar blue é uma cotação do dólar por fora da cotação oficial do mercado. É o dólar alternativo. É aquele dólar que você compra em camelô. Lá na Argentina, né? Quem já foi lá pra Argentina sabe que você pode estar andando na rua. E aí você pode comprar dólar lá na rua. Aquele é o chamado dólar blue, né? E aí o que o governo fez? A economia da Argentina, a gente sabe que tá meio zoada. Vamos combinar que a economia da Argentina tá um pouquinho zoada, né? Brasil ainda não chegou nesse nível, mas, né, uma coisa tá feia lá na Argentina. Aí o governo da Argentina, eles falaram o seguinte, olha, essa parada do dólar blue, o dólar ilegal, com muitas aspas, dólar ilegal, a gente quer combater isso aí, porque tá fora de controle. Então a gente vai criar um dólar, a cotação do dólar argentino, a gente vai baixar,
a gente vai baixar a cotação do dólar argentino. Né? Só que, se você fez transações com criptomoeda nos últimos 90 dias, você está proibido de comprar dólar com o governo. Juro para vocês. Essa é a pegada da Argentina agora. Por quê? Porque a galera que tava. O governo falou que a galera tá comprando dólar argentino, que tá mais barato com o governo, transformando em criptomoeda e vendendo por dólar blue. Alguma parada assim que os caras estão fazendo lá para fazer dinheiro. A galera tá, tipo, comprando de um lado e vendendo do outro. E aí os caras usando para comprar criptomoeda e tudo. E aí o governo. Cara, sem brincadeira. O governo falou, se você... Eles estão dando jeito de identificar. Como vai identificar? Eu não tenho ideia. Não sei. Não sei como estão identificando. Ninguém falou como. Não tá aqui. Mas olha só o que o... Ricardo, fala pra gente o que os caras estão comentando lá sobre essa parada. Chama o Ricardo aí. Mano, o Ricardo morreu, cara. Cadê o Ricardo? Minha nossa. O Ricardo tava ali. Na hora que eu cliquei no Ricardo, o Ricardo desapareceu. Quebrou a extensão do Ricardo. Será que isso aqui vai arrumar? Nossa, cara. Sem brincadeira, quebrou a extensão do Ricardo. Quebrou. Vamos lá tentar de novo. Cadê a extensão do Ricardo? Vamos lá, vamos ver se volta. A medida é arbitrária e discricionária. Não se entende por que quem comprou uma determinada mercadoria... Voltou o Ricardo, voltou a Sabrina. Porque é isso que as criptomoedas são. Não pode acessar o mercado de câmbio. Ai, mano, o Ricardo quebrou. Saiu de rolê, voltou a Sabrina, mano. Não é o Ricardo. Eu não vou nem mexer agora. Não sei o que aconteceu. Ô, Ricardo. Nossa, mano. Eu não sei o que aconteceu. Nossa, Ricardo é trans, cara. O que será que aconteceu? O Ricardo foi comprar um cigarro, deixou a Sabrina. O Ricardo foi e voltou de Sabrina. E agora, mano? Meu Deus, Ricardo, que susto é esse, cara? Ah, mano, eu sei lá, cara. Putz, o que esse Ricardo tá cada... Mas é a Sabrina, cara. Rolou um merge, né, de Ricardo pra Sabrina. O importante é que ele parece feliz, eu também acho. Se tá, né? Beleza. Nossa, cara, vai ficar assim agora, mano. Foi falar blockchain, ele ficou... Cara, é Sabrina agora. É Sabrina. Putz, beleza. Né? Deixa ele decidir, se ele quiser voltar. Ai, mano. Ricardo de dia, Sabrina de noite. Sei lá, mano. Não sei o que aconteceu, cara. Eu sei lá, Takushi. Puta, beleza. Cara, nem sei o que falar. Ricardo, mano, sei lá o que aconteceu. Olha lá, nossa, eu tenho azar com isso, né? Eu não falei nada. Ô, Dani, eu não falei nada, mano. Eu não falei nada. Eu sei das histórias, eu sei o que aconteceu, mas eu nunca falei nada sobre isso, você que tá falando, né? Você que tá falando. Ah, puta, mano, de novo, Dani? Porra, Dani, de novo, cara? Nossa, mano, puta, não, agora eu vou até... Nossa, Dani. Nossa, mano, peraí. Pera, não, eu vou mexer no Ricardo aqui, mano. Pera aí. Deixa eu trocar uma ideia com o Ricardo aqui. Nossa, cara, conta a história no chat. Ah, é a Dani que vai ter que contar, mano. Aí é com ela. Puta, mano.
Nossa, até chorei, Dani. Ai, meu Deus. Cara. Eu não acredito, cara. Vamos tentar na próxima aqui. Vamos ver. Não tem, Welber. Não tem essa história aí. Eu nunca contei a história no chat. Já falamos sobre aí, né? Mas eu nunca contei a história. A Dani que tem que contar aí. Chama a Dani aí pra pizza, né? Aí qualquer coisa ela conta a história lá de bastidores aí. Mas vou combinar que vai ser azarada assim lá adiante, né? Ou sortuda, né? Ai, meu Deus. Bom, Ah, ela contou aí, foi, né, namorava um menino e tal, aí depois que eles terminaram e tal, aí rolou uma mudança muito drástica na vida dele, né, e aí foi exato, mais ou menos o que aconteceu com o Ricardo e a Sabrina agora, mas a história é antiga, a história é muito antiga, né, história é antiga. Mas, mesmo depois da mudança, assim, continua amiga e tal, né? Não sei da Dani, né? Minha continua amiga e tal, né? Putz, eu vou... Mano, eu vou falar só mais uma aqui. O Fábio Oliva conhece ela. O Fábio Oliva conhece. Mas o Fábio Oliva conhece. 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 O pior, Dani. O Fábio Oliva conhece. Né? A gente fez uns trampos junto. O Fábio Oliva conhece. Ó. Coisa também de quantos anos atrás? Faz mais de 20 anos. De mais de 20 anos. O Fábio Oliva já se ligou. O Fábio Oliva já sabe de quem a gente tá falando. Não, óbvio, né? Não, é uma super pessoa. Faz quase 30 anos. É uma super pessoa. Né? Cara, é um gênio da tecnologia, ou uma gênia da tecnologia, uma gênia, né? Hoje ela se identifica pelo gênero feminino, já fez passou pela transição toda tal, e cara, uma pessoa que masteriza a tecnologia como poucas pessoas eu vi nessa existência, sem brincadeira nenhuma, é impressionante. É impressionante, né? E é uma pessoa querida, uma pessoa super querida, né? E aí a Dani não sabia, mas é, Fábio Oliva, a gente já fez uns trampos juntos já. Nossa, cara. Mas é impressionante o que é de gente boa e o que é de inteligente, tá? Sem brincadeira, foda. Bom, vamos falar de SEC. Vamos falar de SEC. A SEC, a gente viu na semana passada que eles estavam... soltaram uma nota falando que a Coinbase estava listando securities. A gente viu na semana passada isso. E agora, oficialmente, a SEC começa uma investigação junto à Coinbase por conta desses ativos que eles dizem que eram securities. E aí o senhor Gary Gensler, o Gary, ele veio a público falar o seguinte, putz, não tem a fala dele aqui, mas o Gary Gensler falou aí que a Coinbase deveria se registrar nos Estados Unidos como uma exchange de securities. Falas de Gary Gensler, acreditem ou não, cara. Esse cara, eu vou te contar. Vamos falar de mais tretas. Titanium Blockchain. Há uns anos atrás, a Titanium lançou um ICO. Só que os caras lançaram um ICO literalmente falando para as pessoas que era uma oportunidade de investimento na criptomoeda deles. Eles tinham um token chamado BAR,
aí a SEC começou a fazer uma investigação, é coisa super antiga isso, tá? De muitos anos. E anunciaram ontem que o CEO da empresa foi condenado, considerado culpado por um esquema aí de fraude através de ICO. Então, o token bar do cara colocou ele atrás das barras. Ah, foi boa, né? Foi boa. Né? Foi boa. Então, o token bar aí... É brincadeira, tá banido, né, mano? Eu merecia essa. Mas, putz, eu achei tão boa, cara. Pior que a piada não é nem minha, cara. Eu tava lendo aqui, os caras meteram... Cadê a piada? Os caras colocaram aqui, ó. Ah, não, foi os caras, ó. Será que o Ricardo tá pronto? Vamos ver, peraí. Será que o Ricardo consegue? Ah, não vai. O Ricardo não vai conseguir. Ele colocou grades por bars, né? Então, bar virou bar. Tá aqui, cara, ó. Michael Stollery fez up to 20 years behind bars for selling bars in an alleged ICO scam. Cara, tá aqui, cara. Sério, eu ri tanto, cara. Michael Stollery, então, Bitburger. Das antigas, esse. Das antigas. E o cara foi condenado. E, pô, mano, o cara teve o dom de falar que era uma oportunidade de investimento na criptomoeda dele. Aí, cara, não tem como, né? Aí o cara implorou pra ser caçado pela SEC. Implorou. O cara chegou pra SEC e falou, SEC, ó, por favor, tô aqui. Ele é meio que esquemas em série, né? Mas ele foi pego pela Titanium. Titanium Blockchain Infrastructure Service. Ah, já era. Ah, pô, tá de brincadeira comigo, Cointelegraph? Salvei o link certinho, mano. Cadê o link do bagulho? Pronto, a Cointelegraph, então, do tempo que eu busquei o link de manhã, ela tirou o post do ar. Era um... Vou falar sobre. Quem quiser, tá aí o link. tá aí o link. A parada é a seguinte. O CZ da Binance... A gente viu aqui recentemente um artigo da Bloomberg que tava detonando o CZ. E o CZ ficou pá. Os caras falaram que o CZ tava rodando até um esquema Ponzi. Né, esse artigo da Bloomberg. Então é basicamente o post lá que tinha saído na Cointelegraph e em outras mídias também, diz que o CZ agora tá processando esses caras de volta. Falou assim, ah, cara, aí vocês foram longe demais. Fala, entendo, tem uns caras aí que são bacanas e tal, mas tem uns que são ruins, velho. Isso não dá, vai pra... Nossa, cara, cada hora piora. Não tava só 404, né? Agora deve ter dado 404 pra meio mundo. Os caras tiraram o post do ar. Sei lá qual é que foi. Então, a história é a seguinte, o CZ agora está processando a Bloomberg por difamação, aí, com fatos infundados, né? Eles dizem que são mentiras, improvadas, não tem como provar, improvadas, existe isso, essa palavra? Não sei, tem unproved em inglês, né? E aí os caras estão processando, não é... Como que é? Afirmações não confirmadas, né? Afirmações não confirmadas. Então a Bloomberg tá sendo processada aí pelo CZ. Cara, é a prova daquilo, né? Você até pode falar. Notícia da Watcher foi retirada também? Opa! Algo está acontecendo neste momento. Saiu a notícia da Cointelegraph. O Elber falou que saiu do Watcher também. Cara, estão retirando o post de que o CZ estaria processando a Bloomberg. Algo sinistro acontece nesse metaverso. E não tenho a mínima ideia do que está acontecendo, mas que algo está acontecendo é fato.
algo, tem alguma coisa estranha rolando. Vamos, a gente vai descobrir na live de amanhã. A gente vai, algum acordo tá rolando, né, Bitburger? Pode ser, pode ser, pode ser. Tem um, já está rolando um acordo aí por detrás das cortinas, né? Fiscais de Twitter, vamos investigar, fiscais de Twitter. Cara, isso aqui foi tirado do ar assim horas, né? Essa aqui já não tiraram, essa aqui já parece que foi real. A FTX fez uma proposta aí para salvar a Voyager. Os caras disseram, a FTX foi pro mercado, FTX, né? Quem foi pro mercado foi o CEO, o Sam Bankman. O Sam foi publicamente falar que os clientes da Voyager não mereciam passar pela quebra da empresa e que eles fizeram uma oferta para a Voyager aí para resgatar a empresa. Então, mais uma das empresas que a FTX vai lá e compra. Vai lá e resgata, né? Aí, a Voyager negou, cara. Sem brincadeira, a Voyager negou. Os caras, eles rejeitaram. Eles rejeitaram. A Voyager foi lá e falou que não, que o que eles estão fazendo não é para ajudar. Os caras falaram assim, ó, cara, vocês escutam aí, ó, tipo, ah, é herói, é salvador, é não sei o quê. Ele falou, cara, no final das contas, o que a FTX vai fazer é criar um ambiente aí perigoso pros usuários. Pros usuários. Os caras estão falando que, cara, tem uma coisa bem sinistra aí que os caras... Vamos ver se o Ricardo volta. Vamos ver se o Ricardo volta. Ô, Ricardo. Chega aí. Pela Dani. Não vai, cara. O Ricardo não vai. Mano, juro. O Ricardo não vai, velho. O bagulho tá até deslogado. O Ricardo não quer ir, cara. Ô, Dani, eu vou conversar com o Ricardo em off depois, meu. Eu vou trocar uma ideia com o Ricardo em off. Os clientes da Voyager não escolheram Ricardo, ser investidores em falências quer, com créditos mano. Não garantidos. O objetivo de nossa Ela proposta tá rindo, conjunta cara. É ajudar a estabelecer uma maneira melhor de resolver um negócio de criptomoedas insolvente. Isso é o que ele fala, né? Isso é o que o Sam veio falar. Isso é o que veio falar. E aí os caras da Voyager responderam, falou, não, cara, não é por aí a não. A proposta da Alameda FTX nada mais é do que uma liquidação de criptomoeda em uma base que beneficia a Alameda FTX. É um lance baixo disfarçado de resgate de um cavaleiro branco. Branco, né? Que ficou branco. O que eles estão dizendo, que o pessoal da Voyager está dizendo, é que a FTX... Eles estão querendo comprar os ativos porque eles querem comprar tudo que os caras têm lá barato. Ó, o Rico falou, é ironia reversa, né? Os caras quebraram várias empresas e pessoas e aí dizem que algo estranho tá acontecendo, né? Os caras, é. Então, mas é que o que acontece, ô Rico? Quem de verdade ajudou a quebrar o mercado alavancando empresas ruins aí foi a própria FTX. A FTX ajudou a alavancar o mercado. Esse trampo que eles fizeram, junto com a 3AC, cara, é uma coisa bizarra. E aí, como as empresas quebraram, eles estão agora bidando essas empresas para comprar os ativos da empresa muito barato. E o que agora a Voyager está dizendo é que, cara, os caras não estão querendo salvar ninguém, não. Os caras basicamente estão querendo investir comprando os ativos baratos em liquidação à base de usuários e tá disfarçado de resgate. Os caras não são cavaleiro branco não, cara. Os caras querem levar ativo barato para vender na FTX. É isso que os caras estão fazendo. Eles dizem, não, a gente quer ajudar. Quer ajudar nada, mano.
É, então, BitBurn, o Sam é igual os irmãos do Facebook, cara, os irmãos do Inquilivos. De bonzinho ali, meu amigo. Ah, tem nada não, cara. Tem nada não. Pera aí, deixa eu ver meu microfone aqui, que eu acho que tem uma coisa... Pronto, ó, eu dei uma arrumada aqui no microfone, que tava explodindo o microfone aqui, né? Bom dia, bloco. O cara já chega ofendendo, cara! Qual é, Luciano? Bom dia pra você, eu espero que sua saúde esteja em dia, viu, meu amigo? Né? Embora você venha ofender a gente aqui publicamente logo cedo, bom dia pro senhor. Eu gosto muito do senhor, viu? E a gente gosta muito de você também. Bane ele, Miriam. Tá? É, porque é assim que a gente faz aqui, né? O autoritarismo, né? pois é. Bom, vamos falar de treta. Xia Network. Cara, os caras fizeram uma auditoria lá e descobriram na auditoria que tava com uns problemas ali. Tá devendo uma ida pra Estônia. Tá, é fato. E eu vou ficar de recalque aqui por muito tempo, Luciano. Tá devendo uma ida à Estônia e eu vou ficar de recalque por muito tempo. Então, o senhor manere aí, tá? Manere aí. Bom, vamos falar de Xia Network. A Xia, os caras fizeram essa auditoria. Na auditoria, foi identificado que eles estavam com alguns probleminhas. Parada ruim aí pro token. Não é legal, não. E o que que acontece agora? Os caras vão lançar um token novo. Xia é o CAT 2, né? Vai ser o Xia 2 aí. Os caras falaram que, cara, no dia 26, hoje, às 5 p.m. UTC, eles vão routar, eles vão bloquear a rede original da Xia. Tá, tem até a altura do bloco aqui. No bloco 2.311.760. E vão começar a dar suporte e a reemissão do token com o nome de CAT 2. Quem tem o token CAT 1 vai receber o token do upgrade CAT 2, tá? E aí eles pedem aí para poder receber, eles vão... A pessoa bloqueia esse token. Então falando que esse token vai morrer. A ideia dos caras é que o token morra, porque o token tem um problema técnico sério. Então ele passa por um upgrade. Agora será um token novo. Parece que foi feia a coisa, né? Então eles falam aqui, ó, como os próximos passos. O fim da vida do CAT 1, que acontece hoje, vai servir de referência aí para a reemissão dos tokens, né? Então eles vão receber, ó, quem tinha 1.000 tokens, né, em CAT 1 na wallet, vai receber a mesma quantidade do token CAT 2. Então, quem tem Xia, é a Xia, né? foi boa também. Não adianta chiar. O token será substituído. Tá que deu pra fazer, né? Eu tô me recuperando de ontem ainda. Sorte é que é Xia, né? Não é Shiba. Quem tem, reclama. É bem por aí, né? Ô, Thiago, Sasa, é bem por aí. Quem tem, reclama, né? Quem tem, reclama. Teve mais hack? Teve hack. Então teve esse... A Xia se resolveu antes que houvesse um hack na plataforma. Xia é nome de um tempero que a gente usa por aqui. Xia é mó bom, cara. Né? Xia é mó bom. Bom, áudios. A Audius foi hackeada, não o token em si, mas a plataforma de governança da Audius. O que aconteceu? Os caras passaram uma proposta fraudulenta
as pessoas votaram na aprovação da proposta. E a proposta permitia... Cara, é incrível. É incrível. A proposta permitia que os tokens fossem drenados. É que tinha uma falha no sistema de governança lá, no, na parte que gere os fundos da plataforma. E a proposta, ela passava um acesso por um smart contract. E, na verdade, esse acesso do smart contract já via a vulnerabilidade e já executava. Só que para passar, precisava de autorização. Aí, com a autorização, ele fez uma espécie de cavalo de Troia com a vulnerabilidade. E aí, essa vulnerabilidade, cavalo de Troia, permitiu a drenagem dos fundos. Foram 18 milhões de tokens da Audius que foram drenados e imediatamente foram dumpados no mercado ao valor aí de aproximadamente $1 milhão. Gladson Gogô, obrigado pelo follow. Tamo junto, Gladson. Valeu pelo follow aí. Então, galera, fiquem espertos aí com a Audius, apesar de que o hack não foi no token em si, mas numa vulnerabilidade no sistema de governança da Audius, que permitiu que os tokens fossem drenados do fundo da comunidade. E aí o cara vendeu esses tokens imediatamente. Aí tem a busca, né? O pessoal pegou... Deixa eu ver se eu acho se é esse link aqui. Tiraram a... Putz, é o dia dos caras tirar do ar, né? Os caras estão de brincadeira comigo. Tiraram do ar a maldita da proposta também. E o Gateway Timeout também saiu do ar. Cara, é brincadeira. Vocês verem como eu trago informação nova, né? Informação super recente. Os caras vão lá, põe o artigo, eu trago, os caras tiram o artigo. Proposta, vão lá e tiram a proposta. Também, eu falei, a revolta das máquinas, cara. Então, assim, não vou conseguir mostrar a proposta pra vocês. Tá? Tá tendo problema com geolocalização no mundo todo? Pode ser isso. Pode ser, eu tô num lugar muito distante, né? Podemos dizer assim, Tá, porra, tô longe. Tô longe. Até por isso que o YouTube tá lento. Ah, o GagBR mandou ali no chat, ó. O Bitcoin também é vulnerável a dev mal intencionado durante a atualização do software do blockchain? Sabe por que não, Gag? Porque pra ver uma atualização... Os caras são tão chatos pra fazer uma atualização que não passa. Não passa. Até o code style do dev tem que estar de acordo com o code style lá do Bitcoin. Tem que passar por revisão. Antes de entrar qualquer coisa no código, tem discussão da comunidade. Tem muitos olhos, muitas pessoas olhando o código, olhando as alterações, monitorando o GitHub. O tempo todo é muito difícil de passar no Bitcoin. Agora, tokens menores que são feitos por uma empresa ou uma fundação onde apenas um pequeno grupo faz a manutenção do código, exemplos, BSN, a Binance Smart Chain, BSC, né? BSC, Binance Smart Chain, Solana, que só tem aquela startup da Solana lá que dá conta do código lá e não, só eles mexem. Pode ser, cara, que os caras incluam algum bug, alguma vulnerabilidade. E o resto da... Como não, a comunidade não participa, só eles definem o que entra ou o que sai. Aí, cara, é difícil. Então, esse, em geral, tokens, plataformas que têm um nível de centralização maior, né? São muito menores... É uma, duas pessoas, é um time de uma startup que dá manutenção no código lá, e os caras fazem push direto, às vezes nem passa por peer review, saca? O cara nem faz um PR decente lá, não passa por revisão, né? Agora no Bitcoin não, cara. No Bitcoin, pra entrar uma alteração, meu amigo, é tanta gente olhando, é tanta gente palpitando... Do primeiro, porque aquilo não deveria estar. E eu vou mais longe. É mais gente falando
do porquê aquilo não deveria estar, do que gente do, falando que poderia estar, né? E se não houver consenso na comunidade, o código não entra. Então, assim, são dois mundos completamente distintos. A gente tem o ápice da manutenção de um código de maneira descentralizada, que é o que o Bitcoin faz, e você tem a outra ponta, que são startups que fazem código aberto, mas é uma startup com poucas pessoas dando manutenção no código lá. Ó, tá respondido, Gag? Fábio falou que tá com um monte de CDN, gateways e proxies que estão dando pau por causa disso. Entendi. Thiago Sass mandou ali, sei que tá fora da pauta, mas considere chamar Carol e Kaká novamente. Elas ressignificaram a marca. Conteúdo e orientação do conteúdo cripto. Agora só falam de Bitcoin. Pois é, Thiago Sass, quando a gente fez a última entrevista com elas, elas falaram que, embora o nome fosse Use Cripto, elas estavam focadas Bitcoin only, né? E agora veio o rebranding deles, né? Relançaram a marca, trocaram o nome, tá Bitcoin only, totalmente focado em Bitcoin. Super legal. O Gag, consenso nesse caso seria os donos dos nós aceitarem o update? Gag, funciona assim no Bitcoin. Primeiro, tem que haver consenso entre os devs, entre a comunidade. Tudo que vai ser feito de alteração no Bitcoin, ela tem que ser proposta antes para a comunidade. Tá? Então tem que ser proposto. E a comunidade tem que ser convencida de que aquilo é muito bom para entrar no Bitcoin. Então o primeiro consenso, o primeiro filtro de consenso é da comunidade de desenvolvimento, da comunidade de devs. Depois, comunidade de devs. Aí, então, todos os devs entraram em consenso. Beleza. Aí fizeram um PR e fizeram um merge lá pro código do Bitcoin que vai sair na próxima versão. Aí entra o consenso dos nós, que vão se atualizar ou não para aquela versão. E também tem a atualização dos mineradores, que vão se atualizar ou não para o que aquela atualização tá trazendo. Então, o primeiro filtro é o filtro da comunidade de desenvolvedores que está olhando direto para o código do Bitcoin e que vai achar bom ou ruim aquela atualização. Depois disso, que ela entra para o código, aí entra em consenso de rede, que aí é o próprio protocolo do Bitcoin entrando em consenso através dos nós e através dos mineradores. Então, você tem pelo menos três camadas muito distintas aí para que um software, uma alteração, uma correção, uma nova funcionalidade passe a ser utilizada no Bitcoin como um todo. Então, são muitos níveis. E para conseguir, você tem que colocar normalmente uma BIP para você colocar a sua proposta. Essa BIP, ela passa meses. Tem um processo dessa BIP, tem uma forma de redigir, é uma proposta, né? Então você vai preencher essa BIP, que é a Bitcoin Improvement Proposal. Aí você vai, primeiro, né? Você vai escrever a proposta. Aí essa proposta vai passar pela comunidade numa primeira rodada. Se a comunidade achar que ela merece virar uma proposta, olha só a treta. Ela merece virar uma proposta, aí ela ganha um número e vira uma BIP. Então, a BIP, tem um monte de gente que escreve proposta e não vira BIP. Não entra nem no repositório das BIPs. Não significa que virou BIP, ela vai entrar no Bitcoin. Então, primeiro, o cara escreve a proposta, submete. Aí a comunidade de desenvolvimento vai olhar e ver se faz sentido ou não. Se fizer sentido, aí ela vira uma BIP, ela vira uma proposta oficial, aí ela é publicada. Aí essa BIP, putz, ela passa por meses assim de revisão, é aberto, tem discussão em cima, fica livre, fica aberta lá no GitHub, a galera fica discutindo. Vamos tentar achar aqui as BIPs, deixa eu ver se eu acho aqui, ó. BIPs. Vamos pegar a última BIP que foi colocada lá, essa
Essa BIP 386 aqui, ó. Essa aqui, ó. Então ela vem pra cá, virou BIP, ganhou número, foi pro repositório das propostas. Aí vem essa proposta aqui, que ela é de 2020, ó. A última que tem aqui é de 2021, ó. 27/6/2021. Aí é explicando como que funciona essa função TR e paraná. Aí, beleza, que essa aqui não tá na pasta das discussões. Ah, não tá, não pus na tela, né? Que mancada. Tá aí, agora tá na tela. github.com/bitcoin/bips. Agora tá lá. Então ela vem, o MediaWiki aqui, é o que a galera vai falar das especificações, que é só especificação, né? Ela pode receber pull requests. Olha só a galera mandando pull request. São todas as sugestões, alterações nas BIPs, tal, para BIP 85, BIP 322. E, cara, e fica assim, ó, durante, ó. E aí tem comentários. E a galera fica discutindo, ó, BIP 85 passwords. Falando sobre passwords. Aí os caras começam a discutir e fica discutindo. E discute e tal. Olha lá, há 15 horas atrás, o Luke Dash Jr. propôs uma modificação nessa BIP. Na BIP 85 dos passwords. Ele propôs uma modificação na BIP que é de... quando? Então vamos procurar a BIP 85. Deixa eu achar aqui, ó. A BIP original. BIP 85 tá aqui. Ué, não tá aqui na lista? Acho que nem entrou pro repositório. Não, 85 tá aqui, ó. Ah, então ele tá propondo essa aqui, ela é de 2020, de 20/3/2020. Então ele propôs uma alteração na BIP que é de 2020. Tá lá, tá rodando, né? E aí vem toda a definição, tudo. Os caras quando propõem tem que discutir tudo isso, cara. No caso extremo, se não houver consenso dos nós e mineradores com os devs, o Bitcoin para de ser atualizado. Sim, mas começa com os devs, né? Porque assim, os devs do Bitcoin Core, vai acontecer um fork. Não é que o Bitcoin para de ser atualizado. Atualizado no quê, né? Porque assim, tem muitas propostas. Essa proposta aqui é para airgap de password. Airgap são essas wallets, aquela que você pistola o QR Code, que ela não é, não é online, né? Então, é uma forma de você gerar endereço e pôr senha e tudo pra esse tipo de coisa. Cara, é... um caso extremo é um caso extremo, é óbvio, né? É, tipo, se não houver mais devs trabalhando no Bitcoin, se esses devs não propuserem coisas e ninguém... e o que ele, ou o que eles propuserem... ou os devs não propuserem, ou o que eles propuserem ninguém quiser colocar... o Bitcoin permanece como está. Né? Aí o Bitcoin permanece como está. Ah, BIP01 explica como funciona o sistema das BIPs. É verdade, o Elber. A BIP01... opa. A BIP01... eu peguei só a imagem dela, né? Deixa eu pegar o texto da BIP01, que tem essa imagem embutida nela aqui. Ela explica qual que é a forma de trabalho, né? Então você... faz o draft, né? Ela é o rascunho, aí ela vai ser aceita, rejeitada, ou você vai tirar, aí virou BIP, aí foi aceita, vira BIP, ela pode também desistir na fase do draft, pode nem passar a ser aceita, né? A própria comunidade foi lá e falou que não, ela pode ser substituída e pode ser ativa. O Ethereum, eles mudaram um pouco esse processo aqui, o processo é um pouco mais longo no Ethereum, né? E aí tem o formato todo aqui, os caras explicam o formato. Vou colocar o link aqui dela. Fala da Taproot em relação a essa atualização.
Como assim, Vico? A Taproot é uma proposta pra Taproot que já vinha... Meu banco acabou de sumir com minha reserva de emergência. Disseram que por falta de atividade eles inativaram minha conta. Como assim? Agora tenho que ir em uma agência física pra reativar a conta. Nossa, Cypherpunk, isso, coisa horrível. Mas como tem uma volatilidade de curto, médio prazo, acho que vou pra alguma stable. Qual é a recomendação do bloco? Cara, ó... Não sei a recomendação do bloco. A minha recomendação é que as stablecoins não são moedas para você, assim, em geral, né? Deixar o seu dinheiro dormir lá. Você tá com as stablecoins, elas têm sempre uma entidade por trás. A própria Circle, eles têm sistemas de bloqueio das wallets. A própria Tether tem sistema de bloqueio das wallets interno no protocolo. Que nem a Ripple tem também. Então, um monte de criptomoeda que tem uma empresa por trás, assim, como as stablecoins, eles têm... assim como o banco bloqueou, você não está livre da sua grana não ser bloqueada por essas instituições também. Tá? Então, eu só faço cuidado aí, né, com as stablecoins, porque são empresas... E empresas têm discussão o tempo todo. Tem discussão atrás de Tether, tem discussão atrás da Circle. Eu procuro trazer as informações de como que elas estão operando, mas o que acontece por trás dos panos lá fica difícil, né? Mas, é duro, né? Aí foi bloqueado aí, putz, que dose, né? E ter que ir em banco para poder desbloquear é uma baita de uma sacanagem, né? Deixar a grana no banco lá e de repente o banco vai lá e bloqueia seu dinheiro porque você não tava movimentando. É dose, né? Mas boa sorte aí, Cypherpunk. Tensa situação, espero que ela se resolva. Mas realmente, as criptomoedas têm muita volatilidade em geral. É difícil, né? Você deixar ela parada numa cripto. Pode ser que hoje seja... amanhã seja A dividido por 30, né? Sabe-se lá o dia de amanhã. Não tem nenhuma... É tenso. Né? O André Julião falou, não entendo porque comprar stablecoin. Ou você fica em fiat, ou fica em bitcoin. Nesse ponto eu tô mais com o André Julião. Eu acho que a stablecoin, para você levar de uma exchange para outra, é mais fácil... André Julião, vamos supor, você tem uma conta na Kraken, você tem uma conta na Bitfinex. É muito mais barato e rápido e com menos transtorno, você transforma para Tether, manda de Tether da Kraken para Bitfinex, na Bitfinex você, ou para Binance, e pega transforma essa Tether em outra criptomoeda lá na exchange, do que você sacar em fiat money. E aí você vai fazer um depósito em fiat money no na outra exchange. Pô, passa por banco e depois sai da sua conta e vai pra lá. E aí os caras vão querer saber depois se você tá realizando lucro. É um puta de um saco, porque passou pela sua conta bancária, né? Então a stablecoin, ela te ajuda nesse ponto. Mas eu não recomendo a stablecoin você dormir, o seu dinheiro dormir numa stablecoin. Pico de euforia para fazer um hedge rápido, né? Aí eu também acho, né, que nem o NAC colocou, o mercado entrou numa euforia, aí você tá com uma shitcoin lá, e aí o mercado ficou maluco, então você quer fazer um hedge rápido, bota na stablecoin, porque de repente com a stablecoin você consegue fazer uma arbitragem, né, dá para fazer, o duro é confiar, né? Eu acho que a questão mais é confiar. Então, assim, Cypherpunk, eu não gosto muito da ideia de dormir o dinheiro na stablecoin. Se é um fundo de reserva, eu acho que tem até outros meios aí melhores do que colocar... É tenso. Ed não gosta de DeFi? Pô, cara... Não é que eu não gosto de DeFi, eu acho que é um modelo de tanta experimentação
E assim, já foi meio que comprovado, a gente já viu cálculos aqui, inclusive, que de deixar o dinheiro, por exemplo, ficar em Bitcoin, no longo prazo, o ganho é maior do que no DeFi. Né? No DeFi, se deu um pico lá, você, putz, tem momentos lá que não é bom você sacar o dinheiro do DeFi, o DeFi pode ser hackeado, e tem uma porrada de caca que acontece com o DeFi todos os dias. Então, assim, não é que eu não gosto de DeFi. Eu acho que o DeFi pode ser um parquinho legal para fazer uma brincadeira, né? Porque, assim, tem muito risco. Se criptomoeda já é um mercado de risco absurdo, DeFi você eleva isso exponencialmente. Porque, cara, as plataformas de DeFi a gente vê que semanalmente tem uma cagada. Acontece uma aí, cara, com uma, com outra... E acontece o tempo todo, né? Então, se ter criptomoeda já é arriscado, o DeFi é mais arriscado ainda. E aí, quando fala que é o fundo de reserva, é o fundo de emergência, o fundo de reserva de emergência, eu não sei se colocar no DeFi é uma boa ideia. Eu acho, assim, eu acho que não. Eu acho que, no fundo, não é uma boa ideia, né? Ainda mais que é o fundo de reserva para emergência. É um dinheiro que você quer contar com ele, né? Como dinheiro na hora que precisar. Na emergência. Aí você vai lá contar com o dinheiro na emergência, dá uma de Terra Luna. Que nem os caras estavam fazendo. Terra Luna era DeFi. Né? O Anchor Protocol. Era DeFi. Na hora que, dali a pouco, né? Foi lá e deu uma porrada. É, acho que... Oh, o André Julião falou, mas você compra Bitcoin? Todas as transferências são em Bitcoin entre as exchanges. Eu nunca comprei stable, não consigo ver utilidade. André Julião, acho que a gente consegue perceber melhor a utilidade da stablecoin para fazer a arbitragem entre exchanges, porque as stablecoins, elas têm até uma taxa de confirmação mais rápida. Então, às vezes, vale mais a pena você converter para stable, mandar de stable de uma exchange para outra, que é mais rápido, o dinheiro não sofre com uma variação de mercado, e na outra você converte de novo, às vezes as taxas até compensam. Às vezes a taxa até compensa, né? Do que mandar Bitcoin. Bitcoin você tem duas questões. O Bitcoin você tem as taxas de transferência do Bitcoin que tendem a ser maiores, e você tem o tempo de confirmação na outra ponta, que é pelo menos 6 blocos. Dificilmente uma exchange vai aceitar um depósito, vai confirmar um depósito em menos de uma hora. É muito raro isso acontecer. E aí você fica naquela, pô, uma hora. Uma hora acontece de tudo nesse mundo, né? Uma hora acontece de tudo. Então a ideia é tanto dar velocidade à transferência, diminuir da velocidade, né? Taxas, e manter o valor ali ancorado e também ser mais rápido, ter uma confirmação mais rápida do que ter que esperar uma hora aí para a confirmação. Eu vejo isso como benefício aí para uma stablecoin. Aí para mim ela passa a ter sentido. Onde que a gente tava falando da áudios, né? Vamos voltar lá para áudios. André Julião, então você toma dois riscos na arbitragem, nas wallets das exchanges e nas transferências. Via uma stable que pode quebrar. André Julião, você toma risco em todos os lados. Quando você entrou no mercado cripto, você está tomando risco. Entrou no mercado cripto, você está tomando risco. O tipo de arbitragem que eu acho menos arriscada, para você não ter que levar o recurso de um lado para o outro, é você manter valor em duas exchanges. Para quem faz arbitragem, quem trabalha com isso, ao invés de você ter o recurso numa exchange e mandar para outra exchange, né, que você vai pagar taxa e tal, a galera já deixa o recurso em duas exchanges ou mais, e aí ele faz aquele trampo de compra em uma na que está mais barata e vende ao mesmo tempo que está na mais cara. Com o recurso que já está na exchange. Só que aí tem que ficar fazendo rebalanceamento.
E tudo isso, né? Uma hora você vai ter que rebalancear. Mas toma, o risco você toma o tempo todo. Se qualquer criptomoeda que você vai fazer transferência, você está tomando risco. Você toma risco até de colocar valor errado. Você toma risco da exchange não transferir, você toma risco da outra exchange não receber. Você toma, puta, cara, é 1 milhão de riscos, né? Aí vai cada um vai atuar dentro dos riscos que achar que são, consegue conviver melhor. Eu acho que dentro do universo de criptomoedas, a gente aceita alguns riscos, né? A gente aceita alguns riscos. Tá? Vamos voltando aqui, só pra fechar áudios. Então, eita, voltei na tela errada ainda. Então, a Audios fez o pós-mortem. O pós-mortem dele está difícil de ler porque o site está quebrado. Eu não sei, vou pôr o link para vocês, acessem o site aí, me fala se tá quebrado para vocês também. Tentei tirar esse more news de cima do texto a todo custo. Não sai. Então, só fechando, os caras tinham lá um erro na plataforma de governança deles. Aí o cara passou uma proposta, a proposta foi votada, a proposta foi aprovada. E aí a proposta era uma espécie de Trojan Horse, era um cavalo de Troia. E executou uma funcionalidade que dependia de aprovação e permitiu que a pessoa drenasse 18 milhões de tokens dos caras. Bizarro isso. Bizarro. E falando em DeFi, só para ilustrar aqui, tem uma informação interessante. 53 mil bitcoins desses de mentirinha, né, que estavam ancorados em outras redes. O pessoal era o Rapid Bitcoin, estava na rede da Binance, estava na rede do Ethereum, WBTC, saíram de circulação, viraram bitcoins de volta, né, se transformaram em bitcoins. Foram aqui os números, né, que o pessoal colocou, aproximadamente 400, né, 3 meses atrás, tinham 441 mil bitcoins sintéticos, e o número diminuiu em 53 mil bitcoins, tá? Aí o valor, né, aproximadamente só na Binance, que era de 17 bilhões de dólares em bitcoins ancorados aí na Binance Ethereum, passaram para 8 bilhões. Caiu pra caramba. Caiu pra caramba, né? Tem os gráficos aí da Dune. E isso aí muito provavelmente, foram pessoas que voltaram esses bitcoins pra rede principal do Bitcoin. Porque elas saíram, viraram Bitcoin de volta. Deixaram de ser bitcoins sintéticos. Saíram daqueles fundos, daquelas pools onde eles estavam ancorados. Rico perguntou, é muito arriscado utilizar WBTC? Cara, você está pegando o seu Bitcoin, está deixando na mão de alguém que vai emitir um Bitcoin token para você usar dentro da rede do Ethereum. Assim, eu não faço. Eu particularmente não faço. Eu acho que o Bitcoin, ele é seguro se ele estiver na rede do Bitcoin. Agora, se você deu o seu Bitcoin para alguém e esse cara te entregou uma cópia do Bitcoin que vai rodar nas outras redes do Ethereum, na Binance, ou seja lá onde for, já não é o Bitcoin. Já não é o Bitcoin. E, assim, eu confio na rede do Bitcoin porque é a rede do Bitcoin. Eu não tenho tanta confiança nos outros. Tem gente que confia. Tem gente que vai lá e, por causa do índice do preço do Bitcoin, para tentar pegar oportunidades de trade, aí o cara usa esse Bitcoin sintético, é um Bitcoin de mentirinha. Eu não gosto, eu não faço isso, né? Porque não é um, assim, esse projeto, não é um projeto, né? É uma bridge. A gente viu tantos hacks de bridges aqui já, né? E assim, o Bitcoin,
ele não fica nativamente em alguma rede. Não. Você está abrindo mão do seu Bitcoin para alguém e esse alguém vai emitir um token como se fosse Bitcoin nessas outras redes. E... Ah, eu não sei, né? Eu fico com os dois pés atrás. Eu não confio. Eu não confio. Eu não vejo, para mim, para ter WBTC só para quem mexe com DeFi, gosta de ficar brincando lá no playground dos DeFi. É, faz um trade, faz um investimento, quer fazer uns testes numas pools aí que faz empréstimo e tal. Mas é isso. Eu prefiro mil vezes o meu Bitcoin na minha wallet comigo. E eu não... Cara, se é Bitcoin, ele tá na minha wallet comigo pra eu chamar de meu. E se eu perder, a culpa é minha, porque eu perdi a minha chave privada e vazei minha chave privada, né? Agora, quando você pega o seu Bitcoin e deixa na mão de outra pessoa, aí está assumindo o risco de deixar com outra pessoa, né? Rassalo, pergunta de um leigo. Qual é a rede do Bitcoin? A Lightning? Vamos lá, Haas. Essa pergunta é boa. A rede do Bitcoin é uma. O Bitcoin, tá? A Lightning é uma rede que está conectada no Bitcoin, onde você pode trafegar Bitcoins de uma maneira mais rápida, com uma taxa muito inferior. Então, a rede do Bitcoin, a rede do Bitcoin, a camada 1 do Bitcoin é uma, né? E aí a gente tem as outras camadas que fazem parte do ecossistema do Bitcoin. Então, você tem a Liquid, você tem a Lightning, você tem a Stacks, você tem RSK, você tem outras redes que fazem parte da segunda camada do Bitcoin, né? E aí você tem camadas 3, camadas 4 e por aí vai. Aí já começa a infinidade de camadas, né? Aplicações, diversas e tal. Assim, o Bitcoin tá na camada 1. Quando você quer transportar o Bitcoin da camada 1 para a camada 2, você coloca esse Bitcoin, o seu Bitcoin, num smart contract seu, tá? Seu, lá. O Bitcoin continua sendo seu. Aí ele fica bloqueado. Aí você pode pegar esse Bitcoin e negociar na Lightning. Aí você negociou na Lightning, fez 1 milhão de transações, pagou zero ou quase nada de fee, fez as transações lá imediatamente. Deu tudo certo, quer fechar o canal, aí você fecha o canal na Lightning. Esse Bitcoin, o saldo dos Bitcoins, o saldo remanescente desses Bitcoins volta para a tua wallet. E é assim que funciona, tá? Então, a Lightning Network é uma rede onde, para você negociar, você pega o seu Bitcoin, coloca nela, aí você usa a rede para fazer pagamento, transferências, e manda, e recebe, e manda, recebe, infinitas vezes, né? E quando você terminou o trampo todo que você queria, você vai lá e desbloqueia, você fecha o canal e o seu Bitcoin volta para sua wallet. O saldo remanescente do Bitcoin volta para a sua wallet. E aí, beleza. Tá? Sugestão de tema da live. Monitoramento Lightning, número de canais, número de movimentações. Legal, Gag. Essas coisas de sugestão de tema para live... A própria comunidade pode fazer lá na DAO, né? Eu sempre falo, ó, comunidade, se tem sugestões de live, de pautas, tal, e acha que é interessante, a própria comunidade pode discutir no Discord e colocar na DAO, que sendo votado na DAO, eu trago o tema pra live, né? Eu sempre deixei aberto aqui pra live, pra própria comunidade tomar decisões e começar a participar dessa coisa do consenso, do voto, de entender como participar ativamente aí desse universo cripto. Então a gente tem a DAO, e na DAO os membros do bloco, né, podem ir lá na DAO, propor, votar, e aqui eu executo o que a comunidade definir.
né? Eu acho que é bacana. Eu sempre trago coisas da Lightning aqui, eu volto e meia trago. Mas para fazer uma live voltada como um tema e tal, aí eu sugiro colocar lá na DAO, né? E os membros da comunidade votarem e vocês decidirem. Aí a gente vê, eu encaixo aqui, aí eu preparo o conteúdo e tal. Eu tô para preparar um conteúdo de Lightning, mas ele vai ficar no meio das lives, assim, né? É que eu não consegui parar ainda para preparar. Tô com uma agenda muito cheia. Onde que acessa a DAO, Edios? Exclamação DAO no chat. Exclamação DAO no chat. Tem o link, como configurar sua MetaMask e como acessar o faucet da Polygon para conseguir uns tokenzinhos da Matic aí de testnet para poder dar umas brincadas lá na DAO, que tá em testnet ainda, para não precisar pegar token da Matic. Tá? Aí fica de grátis. Tá, mas então tá aí, exclamação DAO. E para quem tá na DAO, quem é membro do bloco e tá na DAO, também pode acessar no Discord, tem um canal exclusivo para essa galera que é membro do bloco, que é o canal DAO. E aí pode fazer as discussões das propostas lá, né? Já foram mais de 30 propostas que foram votadas pela própria comunidade, desde que a DAO foi colocada. E tem funcionado. Tem funcionado. Então vamos lá, voltando. Cadê? Esse link não está funcionando. Oxi. Espera aí. Tô acessando aqui, vamos ver. A sua MetaMask tá na Polygon, tá na Mumbai. A MetaMask tem que apontar aí para Mumbai. Ah, tá acessando sim. Tá acessando sim. Tem que estar na rede da Mumbai. É, acho que assisti o vídeo lá, tem o processo todo. Assiste o vídeo aí da configuração toda. Tá aí. Tá, ele explica direitinho como fazer para acessar. Tem que estar na rede da Mumbai, senão a Aragon ela não identifica. Né? Porque como a Aragon ela se conecta tanto na Polygon quanto na rede do Ethereum, ela tem algumas testnets, e a nossa está na testnet da Polygon, que é a Mumbai. Então tem que setar a MetaMask para abrir a Mumbai, e senão você não consegue conectar, senão ela não conecta. Né? Tem que ser nessa rede específica, a DAO está na rede da Mumbai, que é a testnet da Polygon. E aí o vídeo explica aí como fazer a configuração, como pegar os tokens no faucet. Tá, lá explica tudo direitinho. Tá, tem o corte aí, tá no ponto lá. Tá? Vamos falar de Tesla rapidinho. Olha só, a Tesla... A gente tinha falado aqui que os caras tinham... preenchido lá, feito os fillings lá na SEC, lá na SEC. E não tinha ficado claro se eles tinham realizado lucro ou perda ou prejuízo com os bitcoins. Porque eles venderam aproximadamente 75% dos bitcoins que a Tesla tinha. Né? E agora, oficialmente, saiu aí que a Tesla teve que... Né, realizou um lucro de 64 milhões de dólares com a venda dos bitcoins que eles tinham. Tá? Então, agora tá claro que a Tesla, então é informação oficial aí proveniente da Tesla, que eles, essa venda de 75% dos bitcoins que eles tinham, né, eles realizaram aí lucro em 64 milhões de dólares. Este é o número final. Porque tinha muita mídia, os caras estavam especulando. Mas eu falei na live. Eu falei, não tá claro. Eu não consegui ler. Fazer a leitura se eles tinham realizado lucro ou prejuízo. Se eles venderam e perderam dinheiro. E venderam para não perder mais dinheiro. Né, não estava claro, as mídias, elas não estavam conseguindo, uma estava falando 125 milhões, não estava claro, bilhões, né, não estava claro,
Mas agora tá. Agora tá muito claro, né? De que os caras realizaram um lucro e tá bom, né? Os caras vão lá, de repente, vendi 75% e fez lucro. Tudo bem, é como o Michael Saylor disse, né? Se você vende 75% dos seus bitcoins, você só vai ter 25% dos seus bitcoins de volta. Né? Tá certo, Michael Saylor. Eu concordo com o Michael Saylor. Eu concordo. Mas eu também falo para as pessoas que se você trabalha com investimento, em algum momento é interessante você realizar um pouquinho de lucro também. Né? Realizar um pouquinho de lucro é sábio. Realizar um pouquinho de lucro é bom, não é ruim. Não é ruim. De vez em quando é bom, né? E aí os caras realizaram um pouquinho de lucro e realizaram 64 milhões? Pode ser que tenha sido interessante pros caras. Eu, se tivesse essa grana e realizado 64 milhões de lucro, olhasse e falasse, agora eu tenho 64 milhões em caixa, eu falo, quem sou eu para reclamar, né, de 64 milhões? Mas tá aí a informação, então, atualizadíssima para vocês. Porque tava muito nebuloso, né? A gente não conseguia saber. E que mais? Cara, essa notícia aqui eu achei ela muito insólita. A Tether está lançando uma plataforma de videoconferência. Aí você pergunta, por que raios a Tether está lançando uma plataforma de videoconferência com uma qualidade absurda? Por quê? Porque eu te pergunto, Bloco, por quê? Alexei, bom dia, bem-vindo aí. Bom dia. O porquê não está claro, mas a Tether é investidora de uma plataforma chamada Hole Punch. Hole de buraco. Punch de porrada. Né, de Hole Punch, né, do buraco da porrada. E a Hole Punch, tá, que é investida aí de pelo menos 3 fundos, né, Bitfinex, Tether, tem essa Hypercore, investem, estão investindo, eles estão fazendo uma plataforma de vídeo streaming. E é uma plataforma descentralizada, peer-to-peer, e que vai aceitar pagamentos na Lightning Network. Pagamentos na Lightning Network. Bom, a plataforma, eu abri o site aqui. O site da plataforma da Hole Punch tem só isso. Mano, os caras são demais, velho. Esse é o site da Hole Punch. O nome da plataforma é Kit. E ela só tem... Ela tem para Linux, tem para Windows, ela só tem para desktop. Eu testei ela no meu computador Linux. Só que eu não tinha ninguém para conversar, né? E aí eu fiz um teste sozinho nela. Abri lá, instalei o programinha. Abri. Olhei e falei, ok. Tipo, não tinha nada demais. Abri só meu rosto. Um canal para você abrir, né? Uma página com canais. E aí para você colocar um endereço e mandar o endereço. Colocar o endereço caso alguém te mande um canal para conversar. Ele abre o peer-to-peer criptografado de ponta a ponta. Então tá aí, eles disseram que vai ter um meio de pagamento através da Lightning Network, lá nessa rede. Mas que tá muito no início, cara. Literalmente é essa tela, tá? Kit. Exchange real-time audio video streams with your friends entirely through an internet of peers. Olha lá. If you want to truly own your video conferencing experience, Kit is the unstoppable app you're looking for.
because it allows you to establish a peer-to-peer connection between two or more people where they can exchange audio, video, media directly without the need of a central server or a company that's operating the network. Essa parte é legal. It works like this. Você in poder, Kit, all users generate and announce a cryptographic public key to a swarm of distributed computers called a DHT. Using this public key, other Kit users can locate and, when authorized, connect to your computer. This process, called distributed hole punching, makes it possible for computers on home networks to connect to each other without involving centralized servers. While existing peer-to-peer systems like WebRTC use centralized DHT signaling servers to connect peers, Kit's approach requires no middlemen or points of centralization whatsoever. During hole punching, Kit uses partial information from multiple peers in the network to keep things as private as possible. It's more private and more resilient. Once you install Kit, it will work forever. After connecting... Bom, basicamente, eu gosto muito do Jitsi. É, eu já sou usuário do Jitsi, a gente já falou sobre o Jitsi aqui na live, já algumas vezes. Tem live anterior onde eu apresentei o protocolo Matrix. Provavelmente, olha aí uma busca boa para vocês fazerem lá no buscador, né? Lá é search.edios.com, busca lá por Matrix, por Jitsi. E é um protocolo Jitsi, é um protocolo de vídeo que o Brave Browser integrou recentemente para você fazer conversas de vídeo, inclusive no peer-to-peer, só que ele usa o WebRTC. E essa aqui, ele usa um outro protocolo chamado DHT, onde ele comunica diretamente cada nó, cada aplicativo é um nó, e ele se comunica e criptografa a comunicação e faz entre os nós que estão comunicando. Eles disseram que vai ter app, terá app, mas já tem o app desktop. Onde que tem ganho nisso aqui? E aí eu acho que é positivo. É, por exemplo, se você usa o Google Meeting, para fazer reuniões da empresa, cara, saiba que a Google tá copiando o áudio, o vídeo, colocando inteligência artificial, e alguém lá dentro pode ter acesso a toda a inovação que você está discutindo. Se você faz isso pelo Zoom, é mais certeza que isso está sendo feito, tá? O Zoom, caramba, mano, os caras guardam tudo. Todos os vídeos, todas as conversas, todas as transcrições dos vídeos. Então o Zoom faz isso e vende inteligência em cima disso. Já aconteceu o vazamento do Zoom. Já aconteceu, o Zoom já vazou. Então, assim, né? Eu prefiro mil vezes utilizar uma plataforma onde eu possa confiar no que está sendo falado. Tá? Ela fecha um canal, você conversa entre os nós e não existe a possibilidade, você compartilha a chave do canal que está aberto. E ao invés de você compartilhar o link do Google Meeting, que nem você faz, fiz a reunião no Google Meeting, você pega o link do Google Meet e vai lá e manda no WhatsApp. Eu sei que vocês fazem isso. Né? Eu sei que vocês fazem isso. Tá? Ao invés de compartilhar o link do Google Meet, você compartilha a chave da sala. Então as pessoas entram na sala e vocês se falam através de uma ferramenta que é peer-to-peer, extremamente segura. Tá? Então, o Rico mandou ali, segurança e privacidade para as pessoas de boa índole será tema central na internet? Eu acho que as pessoas precisam começar a pensar em privacidade, Rico. A gente abre mão da nossa privacidade por causa do conforto, por causa da comodidade. O ser humano, ele tem uma falhinha aí no design, e o ser humano tende a ser preguiçoso, né? Tudo aquilo onde você pode se acomodar, você se acomoda. Então, um clique a mais, uma coisinha a mais que tem que instalar, às vezes o cara não quer fazer, o cara não faz, né? E privacidade é segurança. E segurança, ela exige algum nível de burocracia. O que a gente faz é tentar reduzir a burocracia dentro da segurança para aumentar o nível de confiança das pessoas e elas utilizarem. Então, você tenta facilitar. Mas existe uma balança e a gente tem que balancear o tempo todo. Segurança e usabilidade. Cara, e é super difícil balancear.
Quanto melhor a usabilidade, mais inseguro é. Infelizmente, essa é uma realidade, né? Toda segurança exige um grau maior ou menor de burocracia. Então, quanto a gente está disposto a abrir mão da nossa segurança em nome da usabilidade, da comodidade e do conforto? Né? O Cypherpunk, meus amigos e familiares ficam me zoando por eu controlar minha presença digital e as informações que eu compartilho com várias entidades. Pois é, eu sou do tipo paranoico, né? Eu sou um cara de segurança da informação, trabalho com segurança da informação há muitos anos. Há muitos anos, né? Comecei no mundo da segurança da informação com o senhor Fábio Oliva, Fabilians aí, nos anos 90, em 96. Ela sendo fundada aí, uma das primeiras empresas de segurança da informação do Brasil, né? Era dessa época. Cara, faz muito tempo. E então, o cara que gosta de segurança da informação, eu não me importo tanto com a usabilidade. Eu sei que é difícil. Eu sei que é difícil, né? Só que, cara, eu prefiro muitas vezes a segurança do que a usabilidade. Eu não me importo de instalar um aplicativo a mais, alternar uma janela, não ter um plugin do 1Password instalado no meu browser. Aí eu tenho que abrir o plugin do 1Password e colocar a senha todas as vezes. Por exemplo, no iPhone. Vou abrir o 1Password no iPhone. Putz, eu podia ter a opção de colocar o Face ID. Mas ao invés de colocar o Face ID, eu deixo para digitar a senha. Por quê? Por causa do Face ID, alguém pode pegar o celular e me forçar a abrir o olho e olhar para a tela. Enquanto com a senha fica difícil, né? Então assim, só que é chato ter que digitar a senha toda vez. Putz, mano, é muito chato. É muito chato, né? Ou arrancar seu olho, né? Sei lá, né? não sei, Paulo, mas que funciona arrancar o olho. Mas pode ser também, pode ser, né? Pode ser também. Então, como eu disse, é uma balança. É uma balança. Por exemplo, existem assuntos que é zero problema você trocar ideia no Google Meet ou no Zoom. Zero problema. Agora, você vai mesmo querer falar no Google, entregar para o Google aquele projeto super sensível que você está desenvolvendo? Você vai mesmo querer entregar para o Zoom, que já tem histórico de vazamento de vídeo e transcrições e contas de usuário, você vai mesmo querer deixar na mão desses caras aquilo que é segredo de negócio? Eu não sei. Então eu prefiro utilizar ferramentas de mensageria, messengers, seja o Session, seja o Signal, seja um vídeo pelo Jitsi, né? Cara, eu não abro mão. Não abro mão. Seja mesmo uma conversa no Keybase criptografada com a sua chave privada, com a chave pública de quem está conversando. Mas eu sempre priorizo conversas sensíveis em canais criptografados, de preferência no peer-to-peer. Segredo de negócio só via G Suite. É isso aí, entrega tudo pros caras, tudo, né? Tudo. Então, assim, tá aqui a dica. Ó, é óbvio que, putz, já testei o kit. No WhatsApp é bom? Takushi, se você considerar que o WhatsApp, a criptografia do WhatsApp é end to Facebook to end encryption, beleza. Né? Aí, beleza. Porque é proprietário. É muito difícil sistemas de criptografia que sejam proprietários. O código do kit ainda não está aberto. Ponto negativo para os caras. E ruim que não está aberto. Mas eles têm um ponto positivo, onde na proposta eles disseram que eles vão abrir o código, inclusive de tudo. Ponto positivo. Então está fechado agora, que é o lançamento, que saiu essa versão alfa,
Cara, a versão é alfa. É, não é nem beta. É alfa. Vai ter bug. Não tem funcionalidade. É feia. Funciona ruim. É ruim. Vai ser ruim. Mas... funcionalidades de conversa por vídeo, áudio e mensagens com criptografia de ponta a ponta no peer-to-peer são necessárias para que a gente possa, cara, preservar nossa privacidade. Super importante. E quando os celulares tiverem somente opção e sim, vai piorar a segurança? Depende da implementação. Eu acho que tem a possibilidade de ser hackeado. É, eles vão ter que investir muito em segurança. Mas, assim, se você pode comprar o chip e mandar trocar o número, alguém vai poder fazer dentro do seu celular. Né? Tem que confiar. Tem que confiar. A gente já tem que confiar com o SIM, já tem que confiar na operadora. A gente tem que confiar também nas fabricantes de celular. É porque o número tá no dispositivo, né? Basicamente. É, tem que confiar. Eu não gosto de ter que confiar nesses caras. Mas tem que confiar. Ó, o iPhone 14 provavelmente não vai ter slot pra chip. Pois é. Você vai habilitar o número no seu dispositivo. Você vai fornecer uma informação do seu dispositivo pra Telecom. E ela vai disponibilizar essa informação do seu dispositivo dentro da rede. Alguém... vai ter acesso a disponibilizar ou não, né? É um problema monetizar programas de código aberto? Sempre é, Rico. Sempre é. Esse é um problema antigo. Ninguém dá valor. É, free software sofre, sim, de investimentos, de tudo, de monetização. Free software sempre, sempre sofreu. Né? E vai, não tem uma solução clara para isso ainda. Quando tem empresas, por exemplo, Tether, investindo, pô, investiram algumas dezenas de milhões aqui, acho que foi 10, 17 milhões nessa plataforma, né? Eu acho importante. Eu acho importante. Né? Aí vai indo, né? Bom, e para finalizar, para ir para os encerramentos aqui, eu quero mostrar para vocês uma coisa interessante, mas tinha que ser no Japão, cara. Tinha que ser no Japão. É incrível. É lindo. É lindo. É, assim, você tem que ter sensibilidade o suficiente para compreender, porque não é fácil compreensão, tá? Vamos falar de metaversos. A Universidade de Tóquio vai oferecer cursos no metaverso. Aí você para e se pergunta: mas em qual metaverso? Como que estão fazendo isso no metaverso? Ora, pois. Que raios estão fazendo? Né? Bom, o que acontece? No Japão, a terra onde tudo se pode muitas vezes, é uma loucura aquele lugar. Eles começaram a desenvolver tecnologias e salas virtuais de metaverso para poder ter aulas, salas de aula reais lá, né? E tem uma universidade de Fukuoka. Aliás, tenho que fazer um disclaimer aqui. Fui finalista num campeonato de startups lá em Fukuoka. Fui finalista pela cidade de Fukuoka, né? Deu contatos lá diretamente com o governo, com a embaixada, tá? Fui finalista, fiz a apresentação, eu era a única startup não asiática, olha isso, única startup não asiática, finalista num campeonato de startups lá em Fukuoka, não ganhei. Difícil, difícil ganhar os caras, né? Difícil, mas de longe, tá? Mas cara, fui finalista, apresentei lá pro governo, foi maravilhoso. Fukuoka é uma das cidades que mais tem fintechs lá no Japão. Eles estão desenvolvendo Cara, é uma cidade fintech. Eles estão querendo levar todo o polo de inovação em tecnologia financeira para Fukuoka, tá? Estão levando para lá.
E uma universidade lá já está lançando uma plataforma baseada no Second Life. No Second Life. É isso mesmo, meus amigos. Os caras voltaram naquela tecnologia onde eu e meus alunos criamos lá. Foi um projeto que eu orientei de TCC na universidade em 2007. Lá na universidade onde eu dava aula, onde nós criamos uma loja dentro do Second Life, que a pessoa comprava camisetas para o seu avatar, comprava skin para o avatar, e aí a gente imprimia a camiseta e mandava para a residência do cara. O cara entrava na loja, comprava e pagava pelo item digital e recebia na sua residência a camiseta impressa. 2007, já mostrei para vocês aqui, tem em algum lugar aí, tem links dessas coisas aí que eu aprontei, eu já compartilhei aqui na live e já mostrei, né? 2007, vocês vão achar isso aí lá do Second Life com os meus alunos. E aí os caras foram dar uma aula dentro do Second Life. E como que ela apareceria? Como que essa aula poderia aparecer dentro do Second Life? Ah, meus amigos... Vai ser maravilhoso, isso aqui me levou pro passado. Ai, caramba, tem que tomar AD, tomamos AD, todo mundo tomou AD, inclusive eu. Ah, mano, tá aqui a nossa sala de aula virtual dentro do Second Life, mano. Parabéns aos envolvidos. Cara... Ah, tá sem o áudio. Ah, deve tá passando o áudio só pra eles lá, mano. O carinha tá falando com o outro aqui, ó. Tão batendo papo lá, mano. Fukuoka. F-U-K-U-O-K-A. Fukuoka. Não, não tá ao vivo, não tá ao vivo, não tá ao vivo. É gravação. É vídeo dos YouTubers. Mas é assim, cara, tava rolando a aula dos caras lá, e os caras lá dentro da sala virtual, dentro do Second Life, dentro da universidade tendo aula, cara. Olha o computador do com Windows aqui, ó. Mano, isso é demais, velho. Isso é demais em muitos níveis, cara. Então tá aí, a gente não tá escutando o áudio das conversas, mas aparece aqui quando o cara tá falando e tal, você tem seu avatar, você pode sentar dentro do barco, tem um barco na sala de aula, tem um ursão. Cara, como eu falo, no Japão, muita coisa é aceita no mundo da tecnologia, né? No Japão, muita coisa é aceita. E... Isso é maravilhoso, cara. Cara segurando um cachorro, o cara tá segurando um cachorro, real, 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 cara segurando um cachorro, cara, olha só, eu tô achando, eu falei que ia ter uma live do Morning Crypto dentro do metaverso uma hora, será, cara, e com essa brincadeira nossa live vai ser dentro de uma sala no Second Life, meu amigo? Olha, sem brincadeira, se a gente cair no metaverso dentro do Second Life pra fazer uma live, tô colocando o link aí pra vocês, meu amigo, vai ser uma coisa de louco. Com Oculus Quest dá pra fazer no Second Life, Bitburger? Não, mas tem que poder fazer sem o Oculus também, né? Ah, e nem precisa dizer, mas é que aí todo mundo precisava ter óculos, né, cara? E aí paga mó bica. E aí tem uma questão, eu nem ia falar aqui na live de hoje, mas já que o Bitburger trouxe, vou falar rapidinho só pra fechar a live, né? Uma discussão grande entre a real necessidade de haver realidade virtual
no metaverso. Assim, na minha humilde opinião, o metaverso, ele existe. A realidade virtual é tipo um plus, é uma feature que deveria ser opcional no metaverso. Deveria ser opcional. Né? Embora ela permita imersão, ela permita criar, como o cara disse, né? Aqui esse cara tá defendendo. Cadê a Savrina? Já que o Ricardo não tá aqui, né, mano? Ó a Savrina, né? O Ricardo não é Ricardo, é Savrina. É Savrina. A realidade virtual possibilita a imersão total e cria aquela sensação de presença, emoções e memórias reais. Não é diferente de realmente estar em um momento e lugar na vida real. Desculpa, ô senhor Spio da SIC, que cria conteúdo digital para realidade virtual. Desculpa. É diferente sim, meu amigo. É diferente sim. É diferente sim. Nós, seres humanos, a gente é meio que... a gente é monomultitarefa. A gente sabe que a gente é monotarefa. Mas a gente quebra essas... O fato da gente ser monotarefa, a gente faz isso com tantas tarefas ao mesmo tempo que a gente parece ser multitarefa. A gente sabe que o nosso cérebro, ele trata cada informação... tanto é porque a gente precisa ter foco em uma tarefa só, mas a gente faz muitos pedacinhos de tarefa ao mesmo tempo. A gente tá aqui interagindo, aqui tô com a produção aqui do lado, tô com a minha caneca aqui, falo com o chat que tá aqui, e olho pra fora, vejo que tá ventando pra caceta, mas nossa janela não tá batendo, né? Então a gente se envolve com o ambiente onde a gente tá. Quando a gente coloca um óculos de realidade virtual... A gente fica preso lá dentro e a gente é bloqueado do resto do mundo. Vamos combinar? Olha só o que esse especialista aqui, que ele fala. Sabrina? As pessoas normalmente jogam ou se envolvem com a tecnologia enquanto estão fazendo outra coisa. Exatamente, você está fazendo outra coisa. Isso é impossível ao usar um headset VR que efetivamente bloqueia o resto do mundo e torna o usuário fisicamente vulnerável ao usá-lo. Então, essa sensação de vulnerabilidade, ela incomoda muito as pessoas, além de te bloquear mesmo, né? Você, para quem que é bom? Para a plataforma que está capturando a sua atenção 100%. Jogo game assistindo Netflix. Pois é. Ô, Elber, por exemplo, eu estou trabalhando, às vezes na TV aqui atrás está rolando um campeonato, eu estou deixando o campeonato rolar, estou trampando aqui, presta atenção no campeonato, às vezes eu estou até jogando Valorant e assistindo o campeonato ao mesmo tempo que está nas minhas costas. Estou jogando que nem... Acabou o Masters, né? Mas, cara, tô jogando e tô olhando aqui, prestando atenção no jogo e no meu ao mesmo tempo. Quando você tá com o headset de realidade virtual, não dá pra fazer isso. Então, a plataforma é uma maneira... A gente vê que as plataformas, elas vêm otimizando os algoritmos pra tentar conseguir 100% da sua atenção. As plataformas, elas lutam pela sua atenção plena. Com o VR, isso vai ser possível. Mas coloca os usuários num ponto de vulnerabilidade. Quando essas pessoas estão desconectadas do mundo físico onde elas realmente estão. Né? Além de que você não pode fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Tem um outro ponto do VR, que ele não é acessível. Cara, essas redes sociais, esses metaversos, que serão acessíveis, que estão sendo feitos primeiro para serem acessados via VR, existe uma grande parte da população que não vai ter acesso a esse outro mundo. Ele não é inclusivo. E eu acho que a tecnologia, a internet, o verdadeiro metaverso, é extremamente inclusiva. Mas os metaversos baseados em realidade virtual funcionarão apenas para uma pequena elite. Pequena elite. Vai evoluir? Vai, mas cara, quantos anos? A gente está falando de Second Life. Eu dei aula, orientei um projeto de conclusão de curso dos meus alunos em 2007.
Estamos começando a falar de metaverso em 2021, 2022. E aí a galera quer meter logo de cara o óculos de realidade virtual que já não pegou há muito tempo para games em geral. E tá querendo dizer que o seu meio de comunicação, de acesso a uma rede social onde você vai se relacionar com as pessoas num ambiente que te separa do ambiente onde você está, vai ser através de um dispositivo. Eu não sei, eu tenho minhas dúvidas se esse é o caminho. As vozes na minha cabeça gritam pra mim que a vida dentro de um metaverso seja baseada apenas com realidade virtual. A gente tá há muitos anos de distância. Eu não vou chutar a data, mas eu acho que a gente tá há muitos anos de distância. Mas muitos anos de distância. É, então, metaverso, já a gente já comentou aqui, inclusive, sobre os problemas de privacidade do metaverso. Tá? Você não consegue... Como que você vai desviar dos ADs? Como que você desvia de AD? Como que você coloca um ad blocker? Um AD blocker na sua navegação do... Não tem! Não tem! Eu acho que tá na linha da TV 3D, Dev Booster. E eu tô contigo, cara. Como que vai ter um ad blocker, cara? Como que você vai botar vai bloquear os ADs? Como que você vai navegar com uma VPN? Real? Como você define o real? Se você está falando sobre o que você pode sentir, o que você pode cheirar, o que você pode saborear e ver, o real são simplesmente sinais elétricos interpretados pelo seu cérebro. Eu acho que a gente vai poder viver num metaverso de verdade, e aí eu já me coloquei à disposição para funcionar como cobaia, quando eles forem injetar informação diretamente dentro do seu cérebro. Eles vão poder simular esses impulsos elétricos, vão poder simular essas emoções, essas sensações diretamente no seu cérebro. Aí a gente vai ter um metaverso como da hora. Como o Ed vai desviar do tapinha do Beat Burger? Exatamente! Como que eu vou botar um firewall pra desviar do tapinha do Beat Burger, cara? Não vai, assim, não tem como. Dentro do metaverso, a sua privacidade será extremamente comprometida. Como que você vai daqui ali sem que saibam exatamente para onde você foi, com quem você falou, para onde você olhou e quais as suas ações dentro do metaverso? Você vai ter que criar um adblocker. O meu adblocker é simplesmente não estar logado no metaverso. Esse vai ser o maior adblocker. Assim como eu já sou um cara meio difícil nas redes sociais em geral, né? Em geral, no metaverso, meu amigo, vai ser mais uma brincadeirinha aqui a colar, mas é difícil. É. Por exemplo, quer ver um exemplo? Assisti um filme no Netflix utilizando... Red Team no metaverso é Zeclep. Red Team no metaverso, isso, né? Ah, é, Red Team no metaverso. Ah, vai ter Red Team e Blue Team no metaverso, certeza. Mas quer ver uma coisa interessante? Por exemplo, o óculos de realidade virtual, né? Eu usei muito pra assistir Netflix quando eu morava ainda na outra casa que nem TV tinha. Eu tava na primeira casa que eu me mudei aqui na Estônia, não tinha TV. Então eu assisti muitas séries utilizando óculos de realidade virtual. Mas eu tava morando sozinho, eu fiquei 2 anos morando sozinho aqui. A Miriam tava no Brasil, né? Então assim, eu, na minha casa, trancado, sozinho, eu vou te falar que dá desconforto, cara. Você fala, entrou alguém? Entrou? Sei lá, cara. O Putin invadiu a Estônia e eu tô aqui assistindo Netflix e não vi que o Putin invadiu a Estônia. Já pensou que loucura? Aí tô lá eu, entre os russos lá, invade o prédio lá e eu tô lá de VR assistindo Netflix. Porra, cara. Né? Dá uma sensação muito estranha. Mas eu consegui assistir ainda mais porque eu tava sozinho. Agora, com a Miriam do lado, cara, a gente não coloca dois óculos pra assistir a mesma coisa junto.
Não, é você assistindo, a gente assiste na televisão, né? A gente assiste na televisão. É assim, cara, é... Putz. Eu acho que vai evoluir. Eu acho que vai evoluir. Mas a gente ainda tem barreiras de inclusão. A gente tem barreiras de custo. Tem barreiras de uso mesmo, de usabilidade. Tem barreiras de usabilidade. Tá? E, putz, cara, vai ser difícil superar. Eu acho que não é pra agora. Eu acho que é muito, muito, muito pra frente. É uma experiência solitária. Pois é, cara. Por mais que você fale, ah, tô perto dos outros, não é a mesma coisa. É bem solitário, Thiago. Tá bem tranquilo aqui, o Gag. A questão do Putin, ele tá só enchendo o saco na Ucrânia mesmo. É perto, né? Mas ele tá só na Ucrânia. E a Estônia, ela faz parte da OTAN. Mas não tem a mínima chance do maluco vir pôr o pé aqui. Não tem chance nenhuma. Assim, é fazer isso... Mano, vão explodir tudo, né? Não tem risco, não. É dose. Bom, galera. Já não viajamos, upload? Hein? Netflix. Já assistiu Upload? Upload no Netflix? Eu não sei o que você tá falando, não. Upload na Netflix? Prime Video, ó, já. O Duda Dornelis está falando que é Prime, ô Kim. Aí, vamos entrar num... Tem que ajustar esse consenso aí. É na Amazon. Porra, Kim. Porra. Né? Vamos ajudar o bloco. Aí, ó, fake news aí, Kim. É fake news aí, Kim. Né? Ô, coisa feia, mano. Né? Ah, é dose, viu? E chegamos aí nos finalmente da nossa live, aí na Shitcoin Horse Racing, do episódio 270 do Morning Crypto, que vai acontecer agora. E você pode participar. Para participar, você é só escrever cavalinho no chat e você pode, de repente, escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos aí. Tá? É uma das top 100 moedas do CoinMarketCap. Ela influencia diretamente a performance do cavalinho. Diretamente. Então, vamos ver quem vai ser o primeiro aí. Vai digitando cavalinho no chat aí. Vamos ver quem vai escolher primeiro. Nossa, mano, que alto. Lynx! É você, Lynx! Manda pra gente aí qual é a criptomoeda que vai montar o primeiro cavalinho, o cavalinho branco, Lynx. Uma das top 100 do CoinMarketCap. Tá na tua mão, meu caro. Tá na tua mão. Manda aí. Bitcoin mesmo? Maravilha, ó. Bitcoin no cavalo. Deixa eu pôr 3 voltas aqui. Bitcoin monta o cavalinho branco, aí o cavalinho branco do Lynx, montado, pilotado pelo Bitcoin. Próximo cavalinho. Até baixei aqui, nossa, tava muito alto, cara. BTT de novo, esse cara gosta de escolher cavalinho, mano. BTC é a exceção, Cypherpunk, a gente tem exceções. TWT. Thiago, que raio de moeda é essa, cara? Existe isso? Puta, pior que existe. TWT, eu nunca... Mano, Thiago sabe de algo, mano. Que raio de moeda é essa? Vamos ver agora quem vai escolher a criptomoeda que vai montar o cavalinho azul. Verde. GagBR! É tu, Gag! Qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde? Trust Wallet tem token agora, cara? XMR. Ó, o cavalinho verde vai ser montado pelo cavalinho da privacidade aí, ó. Pela criptomoeda da privacidade, Monero. E o cavalinho caramelo vai ser montado por quem? Quem será?
Outro Thiago! Thor Thiago hoje, mano. Que é isso? Thiago VTT, Thiago Saz. É o dia dos Thiago, mano. Os dois Thiago na mesma? Minha nossa. Manda aí, Thiago. Qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho caramelo? O cavalinho das ruas. Matic. Matic. Então, tá aí, já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco do Bitcoin, o cavaleiro branco do Bitcoin, é só escrever aí no chat, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos que você quer apostar. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da TWT, a moeda da Trust Wallet, que eu não sabia nem que existia, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde da XMR, da Monero, exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo da Matic, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que na primeira volta eu fecho as apostas. Então, que vença o melhor cavalinho. E é dada a largada e sai Trust Wallet na frente, cara. Minha nossa, e tá deixando todo mundo pra trás. Nariz a nariz aí, XMR Matic na briga. Mas aí, ó, XMR um pouquinho à frente, Trust Wallet sai disparada. Fecha a primeira volta com Trust Wallet na frente, cara. Será que vai dar Trust Wallet? Olha só, já tá fechando aí, indo pra última volta, Trust Wallet sozinho na frente e não desacelera, não desacelera. Segunda posição na briga aí, cara, Trust Wallet vai dar uma volta em todo mundo. Empurra, empurra Trust Wallet, velho, que isso, mano, que isso, cara. Mas vai, fechou, deu uma volta, minha nossa, cara. Cavalinho azul da Trust Wallet, cara. Vai, Zulão, mano. Minha nossa, velho. Segundo lugar aí, ó, XMR. Ninguém tira a segunda posição da XMR. Terceiro lugar aí que tá na briga ainda, hein? Tem chance? Ainda existe uma chance, não tem. Bitcoin chegou em quarto lugar. E Matic aí com o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Meu amigo, deu azulão, cara. Olha lá, mas vocês apostaram 4.175 bloquitos de 15 participantes. 67% achou que seria o cavalinho azulão, mano. Levou. Paga a marreco. Ninguém... Mano, ninguém... Ninguém... Nem o próprio Thiago Sass apostou no cavalinho da Matic, mano. Vê se pode isso! Ah, mano! Paga marreco, passem os seus bloquitos. Diversificação de risco, escolhe um cavalinho e aposta em outro, né? Pô, Thiago! Porra, mano! E o Skin in the Game, cara? Né? Skin in the Game, 0%, velho. É a primeira vez que isso acontece aqui na live. 0% foi dose. 0% foi boa. Galera, e pra finalizar, tá pago, né? Tá pago. E pra finalizar a live com sorteio de Satoshis da live de hoje, basta escrever Satoshitos no chat. Últimos 45 segundos, atualiza a live. Atualiza a live aí. Né, dá um refresh na Twitch, dá um refresh aí no celular, no browser. Tá? Daqui 30 segundinhos, quem escreveu Satoshitos, tem que ser rápido aí, mano. Tem que ser rápido. Mas já que vai ser o sorteio, tem mais 30 segundos. 30 segundos, sorteio de Bitcoin, cara. Sorteio de Bitcoin do episódio 270. Olha lá, mais 15 segundinhos. 15 segundinhos. Só mandar Satoshitos no chat e você está automaticamente inscrito para o sorteio de Satoshis da live. E
é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do nosso episódio de hoje? Não é possível. Não acredito. Mas é ele. De novo, o cara tá levando tudo. O cara tá levando todas. Não é possível, Ferpup. Mano, teve a época do Sortiago. Minha, teve a época do Sortiago. Teve a época do Fabillions. Teve a época do Balotinho. Agora, Ferpup. Pô, mano. Ô, né, ô, Ferpup. Mas levou, cara. Ferpup levou. Alguém bloqueia. O Ferpup tá no chat, tá no chat. Tá aí, ó. Tô aqui, hein. Tô, eu vi, Ferpup. Eu vi você aí, cara. É que a produção perguntou aqui, ele tá no chat? Falei, tá, cara, tá aí, ó. Tem base não, uai. Nossa, foi muito mineiro. Mas foi muito mineiro. Minha nossa. Não tinha como ser mais mineiro que isso, Bitburger. Tem base isso não, uai. Tem base isso não, é muito mineiro, cara. Minha nossa. Ferpup, tô passando pra ti aqui, ó, o link. Lembra que é só dar aquela pistolada. Parabéns, mano, o cara levando todas, velho. Pô, né? Caramba, o pessoal vai colocar aqui em discussão a confiabilidade do sistema, né, Ferpup? Pô, Ferpup, para de levar tudo, cara. Que isso, mano? O cara resolveu, falou, vou levar todas e que se dane, mano. 4.540 bloquitos, cara. Bitburger come pastel de polenta. Bitburger come pastel de polenta. Cara, isso é muito bizarro. Mas eu lembro da discussão. Eu não vou cair nessa de novo, que eu lembro da discussão do pastel de polenta aqui. Eu lembro. Edilson, obrigado pelos 13 meses, viu? Tamo junto, valeu pelos 13 meses. Eu lembro do pastel de polenta. Que treta, né? Falta abrir as apostas, né? Pô, cara. Vou abrir as apostas aqui da Audios. Antes de fechar a live, eu já tô abrindo aqui, ó. A Audios estará positiva ou negativa amanhã. Calma aí, galera. Oi, Migoveia. Obrigado pelos bits. Valeu pelos 10 bits aí. Tamo junto. Ó, galera, tá aberto. Então, para amanhã, a variação da Audios, se estará positiva ou negativa, né? Ainda mais que teve o hack aí que aconteceu. Vamos ver se a galera vai ficar triste, vai ficar feliz, vai associar o hack à plataforma ou o que for, né? O Bitburger não tava na época do assunto do pastel? Não tava, Bitburger? Nossa, cara! Nossa, teve até... O pessoal mandando foto, não lembro quem foi mandando foto no Discord, que eu falei, cara, isso não existe, mano. Hein? Miojo? Ah, o miojo, era o miojo. Então o lance foi com miojo. Miojo aí, pastel de polenta, cara. Pastel de angu, polenta é igual, uai. Feito de fubá. Tá, você não tava, Bitburger? Mas teve. Teve, foi parar no Discord, isso aí com a galera mandando foto pra provar que existia pastel de polenta, cara. Eu duvidei, eu assumo que eu duvidei, no meu coração, isso era impossível de existir. O pastel de angu, também. Pô, mano, pastel de angu, cara. Mano, é de lascar. Mas aí eu fui descobrir que não, cara, que tem essa parada mesmo. Os caras foram mandar lá no Discord. Bom, pessoal... Então é isso, a gente fica por aqui lembrando que assim que chegamos a 450 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a quarta sorteada aqui, e que já estão a caminho aí as duas últimas, né? Ferpup e Kim Demonha estão a caminho. Você chegou a mandar o rastreador para Kim? Não. Kim, a gente precisa te mandar o rastreador, tá? Para acompanhar também.
Ah, mas tá a caminho. Tão indo aí. Tá indo, tá indo. Tá a Ferpup também. Precisa te passar o rastreador. E já tá na nossa mão. Acho que já teve atualização. Então já deve... Acho que já dá pra ver aí. Já acompanhar, tá? Então, galera, fico por aqui. Obrigado pela sua audiência. Obrigado pelos subs. Cadê minha turista? Not obrigado. Like tá a caminho. Hype lurk. What the hell? Not like this hype mala hype lurk. É isso aí. Também pra você, Kim. Boa terça-feira pra você também, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Obrigado pela audiência. Obrigado pelos subs, pelas mensagens, pelos follows. Vocês são muito queridos. Amo vocês. A gente se vê até amanhã. Se cuidem, fiquem seguros. Juízo aí com seus investimentos. Até a próxima live amanhã. Até mais e tchau. Tchau, tchau, chibalanos, maximalistas, tóxicos, saudação. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Cadê o cosmético? Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.